Ai, já tô. Gente, eu fico muito feliz. Eu começo a rir porque eu fico feliz quando eu ligo essa câmera. Vocês não têm ideia de como eu fico feliz. Com essa cara branca porque é muito protetor solar. Para encarar essas LED aqui nas fuças, só mesmo uma luzinha assim. Então, quem tá chegando aí, manda aquele like para nós. Que like é de graça para vocês e é muito valioso para nós. Olha só, é de graça para vocês e é mais valioso que ouro para nós. Então, quem está chegando, manda aquele like maroto aí, borrifa o dedo aí no like, para mandar o like para a gente, tá bom? E deixar claro aí para vocês que hoje nós vamos falar muito sobre perfumes, tá bom? A gente vai falar de perfumes aqui, mostrar cinco perfumes masculinos importados para levar para a vida, mas. Terão perfumes aqui, ó, nacionais, contratipos, masculinos e femininos. Então tem para todo mundo aqui, tá bom? Então já mandando um olá para todo mundo. Quem tá chegando, já manda aquele likezinho bem legal, porque a gente gosta, tá? Eu quero já mandar um abraço para a galera que tá chegando aí. E, gente, um olá para vocês. A nossa convidada de hoje é uma pessoa que eu gosto muito. É uma das pessoas mais gente boa e simpática que existe. Eu tô doido para conhecê-la pessoalmente. Eu quero comer um sushi junto com ela, porque ela é das minhas. Ela é viciada em comida japonesa. Ela não gosta, ela é viciada. É igual a mim, não é, né, gostar, é viciada. Então é uma pessoa muito alto astral, sabe? Se você tá com uma energia um pouco baixa, vai lá assistir o vídeo dela, conversa com ela, que não tem como você ficar para baixo. Tá? Então, se você gosta da terra do perfume, né? Da Perfumolândia. Hoje essa live é para você. Então, a gente está aqui, a minha querida Bruna, do Perfumolândia. Seja bem-vinda, minha querida. E Olá! aí, galera? Que honra, hein? Que honra maravilhosa. É ter você Tava aqui. nervosa, ansiosa para essa live. Johnny, muito obrigado aí pela oportunidade. Você é um cara sem igual, já falei isso para você. Você é top das galáxias. E eu Meu tô Deus. muito, muito feliz, muito grata por estar aqui hoje para a gente poder compartilhar essa nossa paixão pela perfumaria e bater aquele papo maroto aí com a galera. Olha aí, ó. Já mandando um beijo rapidinho, mandar um beijo pra Fátima. Beijo pra Fátima aí, tá? Obrigada aí pela presença. Fala, galera, querendo já falar com a galera que tá sempre com a gente, Vinícius Ferraz, a Marcelinha, o Fabiano, né? O Rubens, a Ana, a Pamela. Tá sempre com a gente o Edmilson, a Dilson, a Elisângela, sempre com a gente aí, ó, né, fazendo parte, o Bruno, não é? A Messi aí. Oi, Messi, tudo bem, minha querida? Tudo bem com vocês? Então, estão com a galera aí, todo mundo sempre com a gente, a Leleca, né, a Fabiano, o Jefferson, sempre é com a gente aí. A gente tá nessa live bem bacana. Hoje nós vamos dar dicas para vocês aqui desses perfumes, tá? Eu vou mostrar. Muita gente falou, Johnny, eu preciso fazer um top 10. Depois dessa live, eu vou criar coragem, vou fazer um top 10, porque o Júnior Barreiros, há 2 anos, me peguei numa live que era 10 perfumes para a vida inteira. E aí eu não conseguia fazer. Mas eu vou fazer depois desse vídeo aqui, eu vou aproveitar esse ensejo, né? Que eu já vou mostrar cinco perfumes que eu gostaria de levar para a vida inteira. Então, com certeza, depois a gente fala depois, né? Só a Bruna mesmo fazer um tema desse aqui, ó. Pior que eu tô devendo esse vídeo aí também, sabia? Lá no canal, dos 10 perfumes importados pra levar pra vida toda. Aí, a Bruna, ó. Bruna, beijo, Bruna. Aí, ó. Beijão, Bruna, minha xará. Tem Aí. a galera em peso aí, o Pepe, o Jefferson já tá aí do TV Perfumes. Galera Tá. que tá sempre acompanhando lá o canal também, já estão Adriano, chegando aí. olá pro Adriano, ó, a Marcelinha, o Antônio, o Pinheiro, e sempre com a gente, a Márcia e o marido sempre com a gente, né? Aí, o Pedro, tudo bem? Um olá para o Pedro, para o Juscelino aí, ó. É, Bruna é top. Juscelino, Juscelino, gente boa demais. Aê, vamos lá para a galera, boa noite aí, ó. Todo mundo aí, a Elisângela, olá. Tudo bem com O vocês, gente? Bruno Espingarda tá em todas também, né? Abraço aí, Bruno. O Bruno Espingarda está em todas.
É live aqui, é live em Instagram, é live. O Bruno sempre aí, né? Tá com a galera aí, ó. O Luiz Antônio, o Sal, tudo bem, Sal? Abraço aí, ó. O Sal aí, ó. Tudo bom para você, meu querido Maurício, né? Maurício, Maurício aí, ó. Maurício estava com a gente ontem, não é? E aí, Maurício? Tudo Maurício, bem, gente boa. Maurício? Alexandre Wagner também aí, ó. Cara, gente boa pra caramba. Um abraço pra você. Alexandre, gente boa aí, ó. Alexandre, tudo bem, Alexandre? O Victor aí com a gente, ó. Vitor, tudo bem? Pessoal lá do Nordeste, hashtag Nordeste Cheiroso. Tá É, em coloca peso aí, ó. na live também. Quem é do Nordeste, coloca aí. Hashtag Nordeste Cheiroso, né? Isso aí, a galera do Nordeste já deixa a hashtag. Aí, Bruna, responde, começa a responder essa daí, ó. Cara, o meu favorito da Dior é o Dior Homme Cologne. É o seu favorito, Um né? dos favoritos, né? Um dos favoritos. Quer eleger um só é difícil. Mas é um perfume que eu gosto. Eu tava até comentando com o Johnny antes. É, ele também gosta bastante. Eu adoro esse perfume. Pena que foi descontinuado. Uma Pena. pena. Ó, eu vou aproveitar a pergunta, qual o perfume favorito de vocês da Dior, e eu já vou começar a respondendo qual é o meu perfume favorito da Dior. O meu perfume favorito da Dior é um perfume desse 5, né? Que eu vou mostrar 5 e a Bruna 5, né? Então, já que me perguntaram aí, ó, o Vinícius, qual é o meu perfume favorito da Dior? É esse daqui, o Sauvage Uau. Eau de Toilette. Eu gosto muito da versão Parfum, Eau de Parfum, uso também bem. Gente, esse meu frasco só não tá mais gasto porque eu uso muito os contratipos dele. Eu já sequei vários frascos de contratipos dele, então ele foi praticamente um dedo aqui. Foi aproximadamente 25 ml que eu usei. Mas contratipos, eu já devo ter usado uns 3, 4 frascos de contratipos desse perfume. Entendeu? Nossa, assim, bastante. Aí eu acabo usando mais esse aqui quando eu vou sair mais, eu uso os contratipos mais no dia a dia, tá? Então, Ah, esse daí é clássico, né, Johnny? Queridão. é o top 1 de muita gente aqui, né? E, Bruna, qual Verdade. é o primeiro perfume aí? Eu já mostrei o meu aqui, ó, o meu primeirão. Qual Já seria o. que o Johnny mostrou um aí que ele gosta, né, e tudo mais, eu vou mostrar um que eu gosto bastante também. Quem me conhece sabe que eu adoro o Aventus e os seus clones. Então, eu vou indicar aqui para vocês, ó, para quem ainda não conhece. Montblanc Explorer, gente, que perfume gostoso, que perfume versátil, que perfume ideal para você ter como assinatura. Gosto demais aqui dessa fragrância, gente, perfume maravilhoso. Quem não conhece, fica aí. Esse perfume pode usar de janeiro a dezembro, cara. Esse aqui é bom demais, esse perfume aqui. Nossa Esse é Senhora. aquele tipo de perfume que você vai viajar e você não pode levar muito, você só tem que levar um. É aquele perfume que você pode colocar ele na bolsa e levar. A não ser que você vá para uma balada. Se você for para uma balada, eu sugiro uma coisa um pouquinho mais forte. Mas mesmo assim, se só puder levar ele, pode levar, vai para balada com ele. Ele não é o mais ideal, mas Esse aqui é para consegue. a galera aí que já tem bastante perfume, às vezes está na dúvida qual perfume vai usar. Na dúvida, usa esse daqui que é tiro certo. Né? Aí vai desse Bom jeito demais. aí. Vamos, então, já mostramos o primeiro dos nós dois. Nós vamos responder aqui a galera. A gente vai mostrando o perfume e respondendo a galera, tá? Beleza. Boa noite aí, Vilmar. Tava aí, ó. Vilmar também, ó. Tá com a gente, né? Ele é Boa escolhido. noite, hein, Gilmar. Aê, ó. Aí, a Marcelita perguntando se vai rolar outra Corujão da madrugada, outra live como ontem. Olha, quem sabe? Pode ser que sim, hein? A gente pode ser que hoje eu faça uma outra live assim, vamos ver, né? O Fabiano perguntou se tem a caipirinha gospel hoje. Pois é, Fabiano, tinha esquecido de comprar água gaseificada, porque na verdade eu não tava podendo sair de casa, eu não tinha como mandar ninguém comprar. Aí hoje que o médico me liberou para poder ir à rua, né? Que eu já tava desde ontem, na verdade, liberado. Eu fui, comprei, já daqui a um dia apareceu com minha caipirinha gospel aqui, tá? Alex, ei Alex, tudo bem? Alex Cabral sempre conhece aqui também, ó, ele quer ver os tops, né? E aí, Sandro Santos, ó, aí, ó, Barreirão já postou outro perfume. Ah, esse perfume que o Barreirão postou, eu já tenho ele, já tem tempo já. Eu já até já mostrei ele num unboxing que eu fiz, foi quando tava começando a quarentena, começo de março. Começo de março eu fiz um unboxing. E coloquei, ele tava lá, tá? Aqui, vamos lá.
Eu quero ver aqui, acho que quem que perguntou. Aí, ó, todo mundo tá colocando aí, ó, Nordeste aqui. Gente, a galera do Nordeste coloca a hashtag Nordeste perfumado. Quem tiver. Nordeste cheiroso. Pode colocar a hashtag aí. Nordeste cheiroso, aí, ó. Wesley já colocou, Nordeste cheiroso, aí, ó, Maceió, olha só. Gente, foi quem que perguntou, não sei se foi a Marcelinha que perguntou. Olha quem, olha o sem vergonha aqui que já apareceu. Ó. Olá, cadê a maçã? Abraço aos amigos aí. Hoje não tem maçã. Abraço, Bruno. Hoje tem é bis. Eu Aí, tava ó. antes de começar. Chocolate, cara, olha. Sou viciada também em chocolate. Foi quem que perguntou aqui, perguntaram a gente qual é o perfume da noite. Vamos responder. Bruna, qual é o perfume da noite aí? Deixa eu Seu. pegar ele aqui rapidão. Tá. Então eu vou falar o meu. Perfume da noite tá Gente, sendo esse daqui, galera, ó. você já pegou rapidinho. Mostra aí, arranca aí da embalagem. O nome ideal. Tirar ele aqui. Perfumaço gostoso. Esse aqui para ficar em casa agora, na quarentena, para trazer aquela sensação de paz, de refrescância, gente. Olha, pena que foi descontinuado também, mas é um perfume muito agradável, muito gostoso. Guerlain Homme de Alcologne. Maravilhoso perfume. Estou usando ele hoje. Aí, ó, Deia. Olá, Johnny, conseguiu o seu cará da Cartier? Pois é, a Bruna me passou o contato, eu entrei em contato com o cara me passou o preço, eu deixei um recado aqui, mas ele não ouviu meu recado. Ele não, tô esperando ele ouviu o meu recado para eu comprar. O preço tá bem bacana, tá abaixo de 400, tá mais caro do que você comprou, Deia, mas, porque o dólar aumentou, mas tá um preço acessível, tá beirando esses 400 conto, né? Eu vou mostrar para vocês, deixa eu vamos ver aqui, ó. A Roberto Soares, Black Extreme da In The Box, é bom continuar Extreme. Você acredita, Roberto, que eu ainda não testei esse aí, esse contratipo? Eu quero muito. Tudo que é da Tom Ford eu gosto. Os da Tom Ford da In The Box que eu testei, que eu tenho, é o do Tobacco Vanille, é o do Lost Cherry, é o do F Fabulous, aquele palavrão que eu não vou falar aqui. Senão o YouTube bloqueia. Eu perdi a monetização do meu vídeo por causa desse Eu aí, fiz sabia? a monetização de um vídeo que eu fiz por conta desse perfume. A OF Fabulous. E também eu tenho eu acho que são esses que eu tenho. Eu quero muito esse, eu vou ver, que eu vou fazer uma nova compra. Eu vou soltar um vídeo agora nesses próximos dias de perfumes novos que eu adquiri na In The Box. Eu vou adquirir mais, falar mais para vocês depois. E respondendo à pergunta. O meu perfume da noite é esse daqui. Eu mostrei hoje no meu. Olha que caixa luxuosa essa. Essa aqui é uma caixa de sândalo, gente. Eu tava até cheirando ela para ver o cheiro do sândalo, mas como eles passaram um produto por cima, né? Eu te passo tipo um verniz, aí você não consegue sentir o cheiro do sândalo. Mas olha só, é toda talhada à mão, olha. Aí o perfume vem bem aqui dentro, ó. Aí vem, você abre. Bonitona a embalagem, hein? Essa daqui, essa aqui é mais caro. Comprar com essa caixa aqui é mais caro. É o Ramsés II do Ateliê Segal e Baruch. Eu estou usando ele hoje, assim, no cheiro exalar aqui. É aquele perfume bem do estilo do Oriente Médio mesmo, gostoso, envolvente, potente. É a nível de. Esse daqui, ele tem uma qualidade a nível mesmo, assim, daqueles. Sabe aqueles nichos caro de mais de R$ 1.000, é mais ou menos assim. Só que o preço dele tá barato, tá 200 e pouco, mais ou menos assim, tá, gente? Vamos lá, vamos responder aqui, Fabi. Fabi, meu top 5. Aí, ó, Fabi mostrou. Lê aí, Bruno, o top 5 da Fabi. Fabi, beijos. Aí, ó, a Fabi mandou que gosta do Divine, Decadence, L'Anneau Trésor, Good Girl, Scandal Intense e o Twilly. Olha, gente, gosta de perfume show de bola, hein? Perfume mais doce, perfume mais marcante. Só tem perfumão aí, perfume para chegar chegando. Olha quem tá com a gente aí. Olha quem tá aí, ó. Catinha, beijo, Catinha. Catinha, Beijo. amor, beijos para Catinha. Aí, Giovanni perguntando se vai ter miojo hoje. Johnny, não vai ter, não. Hoje vai ter comida japonesa. O Johnny tá chique hoje. Eu vou dar um pulo lá na casa do Johnny hoje. Vamos lá, você tá convidada. E aí, Kátia?
Beijo, Catinha. Não, Catinha e a Kátia, mas a Kátia, Catinha que eu tô falando aí, ó. Kátia Souza. Catinha Souza, corretora, ó. Beijo pra ela sempre com a gente aí. Pra galera aí, ó. O Júnior me. Beijo, Kátia. Aí, ô Júnior, tudo bem, meu querido? Boa noite, Júnior aí, ó. Aí, ó, o Ricardo Santos já colocou que um perfume para a vida inteira é o Aqua de Giò tradicional, simplesmente divino. Gente, fazem assim. É, a gente não vai fazer isso sozinho, não. Assim como a Fabi colocou, coloca aí cinco perfumes importados que vocês acham que são os melhores aí para levar para a vida, tá? Aqueles favoritos. Aí, ô, Bruna, Isso aí. lê aí o Wilson The Blessed aí, ó. Bruno e Johnny, me ajudem. Qual desses posso comprar no Blind? Homem Essência ou Homem Dom? Estou com receio de ter a mesma decepção que tive com o Homem Black da Boticário, que comprei e não usei. Olha, eu vou falar minha opinião para você. Depois o Johnny vai falar dele, a respeito da sua pergunta. Eu indicaria para você comprar no Blind, sem sombra de dúvida alguma, o Homem Essência da Natura, que é um dos meus perfumes favoritos. É um perfume muito gostoso, não é nada de fixação e projeção muito expansiva, mas é aquele perfume elegante, aquele perfume que você consegue usar todo dia, você consegue usar como um perfume assinatura. É um perfume gostoso que rende muitos elogios, eu adoro. Então, eu recomendaria aí para você. Bom, eu falo pra galera que. Eu falo sempre pra galera que quando alguém fala assim, me indica um perfume no Blind, eu geralmente não indico ninguém perfume no Blind. Mas como ele deu uma opção, eu vou responder, eu concordo com a Bruna. É, se você falou assim, ó, Johnny, eu vou comprar um desses perfumes no Blind, qual você acha que é o negócio? Ó, já que a responsabilidade é sua, eu vou falar qual que eu acho que é mais fácil de agradar, que é o Essence, tá? O Homem Essence é mais fácil de agradar do que o Dom. O Homem Dom, ele é um perfume muito bom, eu gosto, tá? Eu gosto. Os dois perfumes eu acho bom demais. Eu acho que você não vai ter a mesma decepção que teve com o Omni Black, não, porque o Omni Black ele é um pouquinho meio sem graça, em minha opinião. Eu lembro que eu senti ele, eu tava comprando e falei, ah, não vou comprar ele, não. Agora esses dois são perfumes mais interessantes, tá bom? Aí, ó. Aí, o Wellington colocou, ó, Rondônia Perfumada. Aí, ó. Wagner Santos. Opa! Olá, e aí, Wagner Júnior. Abraço pro Júnior aí. Vamos lá, ó. Quando fala em blind, eu lembro do meu amigo Jeff, cara. O cara é o The Blind King. Ele é o rei do blind. Pensa no cara que só compra perfume do blind, é o Jeff. A Claudinha Porto também adorava dar um blind. A Soraya também adora dar um blind. Olha lá, ó. A Thalita falou, ó, comprei Malbec Black hoje, amei, estou usando agora, perfumão, é um dos melhores, tá? Aí, São falou, aí, Marcelinho Catinha Santos, vamos ver aqui, ó, aí, ó, Brasília Tocantins Cheiroso, Portugal, Opa, galera de Portugal. aí, ó, Johnny, cumpra suas promessas de resenhas, compro, eu compro todas, nem que demora 4 anos, eu compro. Porque eu não dou prazo de Johnny tá validade. sendo intimado aí ao vivo. Aí, ó, Bruno, ó. Aí, ó, Brangaliard aí, ó. Interior perfumado. Tá todo mundo aí, ó. Piauí perfumado. Vamos ver aí, ó. Já começou aqui, ó. O Carlos tá colocando aí os favoritos dele. Lê aí, Bruninha, pra gente. O Carlos Henrique. Bora lá. O Carlos Henrique falou que gosta do Jazz, do Fahrenheit, do Amarish, do Aqua di Giò e do Cold Water. Só gosta de clássico, hein? Show de bola, hein, Carlos? Só clássico de peso, hein? Eita, Oh, sou. só tiro, porrada e bomba. Aqui, o Adalberto. Conselho: nunca comprar perfume no Blind, mas o dedo coça para comprar mesmo assim. A emoção do blind, né, Adalberto? Aqui, ó. Éder, tudo bem, Éder? Éder tá perguntando aqui sobre o inebriante. Olha, eu comprei o meu, eu achei que valeu a pena comprar. Agora, varia de gosto, pessoal. Tem gente que odeia esse perfume. Esse é aquele Ei, perfume Johnny, deixa eu te falar. que Eu eu odeio. acho que tem pessoas que não gostam do inebriante porque, de repente, não usam na proposta adequada, eu acho, sabe? Porque assim, que não tem como você usar um perfume como inebriante no calor, né? No Calma. sol e tudo mais.
Agora, se você usar ele à noite, numa temperatura amena ou fria, cara, fica sensacional. Eu Então, gosto bastante do perfume, só que. esse eu já testei. Esses dias atrás estava ontem, anteontem, estava congelando aqui, estava uma delícia. Hoje ele ficou um pouquinho mais quente. Eu estava cheirando dele, ele fica mais, sei lá, ele fica meio que um toque licoroso, uma coisa assim para mim que eu falo. Esse perfume numa temperatura correta, ele é perfeito. Eu acho que é assim, ó, para galera aí, ó. E aí, Ronaldo, perfume Show. para a vida, Invicto Tradicional, Malbec Signature, Chantilly VIP Black Extra, Chantilly VIP Men. Perfumaço aí, ó. O Alexandre já colocou aqui, ó. Alexandre Wagner, ó. O Bleu de Chanel, The E One aí, Lê? Sauvage, EDT, de Homme Intense, Harmony Code Absolute. Esse aqui tem um gosto parecido com o meu, Oh, hein? Então, show, por hein? isso que eu vou mostrar aqui pra galera, É, tá vendo? ó. Aí, Davis, tudo bem, meu querido? Davis aí, ó. Tudo bem, Davis? Ei, Davis. Davis tá com a gente aí, ó. Ontem lá na live aí, ó. Que prazer ver vocês dois juntos. Ganhei o sorteio do Johnny em parceria com a Terra. E Bruna me ajudou justamente no dia que decidi comprar meus perfumes da Terra. Olha aí que show. Tá todo mundo aí, ó. Aí, ó, a Easy Cris colocando aqui, ó. Deixa eu pra galera aqui que começou a colocar os top 5. Vamos ver aqui, ó. Pera aí, eu vou subir aqui pra colocar pra galera, tá, ó. Olha só, TV Perfumes tá colocando que Blind é vida. Aí, o Jeff aí. Abraço, Jeff. Gente boa demais. Deixa eu ver com a galera onde quem começou aqui mostrar os 5 perfumes, mostrar todo mundo, ó. O Henrique, acho que foi o primeiro que mostrou. Deixa eu ver se foi o Henrique. Acho que foi. Acho que foi o Henrique que foi o primeiro. Vamos lá. Aqui, ó. Cadê? Cadê o Henrique? Eita. Aqui. Henrique falou aí, ó, gente. Henrique, meu companheiro de live. Invictus Legends, a Roupa Homem Intense, Brut Chanel, Pure Excess, Black Excess. Gosto muito desses daí. Aí, Mel Santos, obrigado. Aí, ó. Ó, Danone Santos, aí, ó. Eu estou usando na teta. Top demais. Esse é pesado. Tá muito show esse perfume, tá? Ó. Aí, ó, TV Perfumes aí, ó. 5 para a vida inteira. John Intense. Esse é qual? Você. O Clube de Nuit Intense da No Armaf. Intense, da Armaf, Cool Water. Sauvage EDT, Bleu EDT, Bleu Chanel EDT. Nossa, é Top. DH, é ACG, coisa, é um monte de coisa. Katia Santos está com Moleque One, Jacqueline for Her, Hypnotic Poison, Delina Harmony Code. Katinha, cadê o Fantasy e o Pink Sugar, Katinha? Vamos lá. Olha lá, Pedro, Alckmin, aí, ó. Sauvage Bleu, Harmony Code, Ultramala, Versace Pomme. Colocando aí, ó. Leia aí pra gente o Giovanni, Bruninha. Giovanni disse que gosta do Jupon, 22 Sexy Man, Silver Scent, Pure Excess e o Alurum Sport. Caramba! É, ó. Gosta de umas bombinhas também. Aí o Pepe falou que é o Le Bleu de Sei, Sauvage DT, Polo Blue Gold Blend. Aí, ó, Tommy Hilfiger tradicional também gosto, Versace of Hash, são cinco aí, ó. Bruninha, já que ele falou aí de um perfume aí, ó, bem no estilo seu, você quer já mostrar o próximo? Bora, bora lá. Você vai mostrar primeiro ou quer que eu mostre primeiro? Não, eu vou ter que mostrar, acho, o meu agora, eu esqueci de mostrar, porque você já mostrou dois, não foi? Ou um? Um só, por enquanto. Tá, então você agora, é isso. Eu mostrei um, é isso. Vai lá, mostra o seu próximo aí. Próximo perfume que eu vou mostrar. Vou mostrar esse aqui que é mais bombinha. Eu gosto demais. Mercedes-Benz Club Black. Gente. Que baunilha gostosa que tem essa fragrância. Que perfume licoroso. Que perfume. Uma baunilha insensada que tem aqui nesse perfume, gente. Extremamente marcante, extremamente baladeiro. Aquele perfume que fixa e projeta bastante, que deixa aquele rastro para os amantes aí de perfumes doces, né? Masculinos. Esse perfume aqui, gente, eu amo ele demais. Muito bom, muito bom. E pegando essa linha da Bruna aí, né? Que ela mostrou um perfume masculino com a pegada um pouco mais adocicada. Esse daqui, com certeza. Esse aqui ele veio para minha vida, ó. Harmony Code Absolute. Ah, isso aí é top. Esse Harmony perfume, Code absoluto. ele é muito. Cheiro muito sofisticado, gente. Esse perfume aqui, ele é muito, muito bom.
Eu falei, digo e repito, melhor lançamento, na minha opinião, de 2019, sem sombra de dúvidas. Pode ser nacional, importado, masculino e feminino, melhor para mim. Fechou. Aqui. Aí vamos lá para a galera já descendo aí, ó, né? Estão falando aqui, ó. É, aqui, vamos ver quem mais. Vamos lá. Aí, ó, a Pamela Moreto colocou o top dela aqui, né? Vamos lá, aqui. Vamos indo, ó. O Lucas Dias colocou o dele aqui. A Bruna. Aê. A Deia, ó. Ela fala, a Deia ontem falou do Narciso Rodrigues for her dela aí, ó. A Ana Paula. Ei, Ana Paula, tudo bem, minha querida? Ó, só perfumaço aí, ó. O Bruno Espingarda. Bruno Espingarda gosta aí, ó. Ele tem, ó, Bugreman Black eu gosto. Wesley colocou, ó. Sovagem EDT tá entrando em Blood Channel quase todos, né? Tá vendo aí, ó? A Ana Dávila, ó. Ah, o rap da Clinique. Inclusive, ela tá com a foto nele, né? O Black. Abraço, Ana. O Armani Codiluna, que ela falou ontem que tava acabando, né, ó. Aqui a Marcelinha, ó. O Lanterdi, ó. My Burberry Black. O Lebel, ó. Ó, Prada tá Quente, perfume ó. bom. Aí Valéria colocou, olha, Good Girl, Aura, Si, Euforia, Hipnose, aí, ó, Alex Cabral colocou dele, ó, Sovagem, ó. Aí, ó, muito parecido, né, ó. Aqui, a Easy Cris, ó, poema, adoro poema, olha, beijo, ó, olha, só tô... Beijão. Aê, ó. Aqui, olha lá, o pessoal tá falando, a galera falando BH perfumado, Alex, BH que perfumado. a gente tinha visto, né? Aí, ó, já é Salvador perfumado aí, ó. O primeiro que nós tínhamos visto era do Carlos Henrique, né? Vamos aqui, ó, colocando, ó. Aí, o Ronaldo dele, ó, que show de bola aí, ó. É Vamos lá. dos meus, gosto da linha 212 VIP. Adoro também. Aí, Sudlânia colocou a Olímpia aí, ó, coisa boa, ó. Adriano, ó. Adriano também é só coisa que eu gosto também, ó. Alô, amo esporte, eu adoro. É isso. Vamos lá, tô perdendo aqui a galera. Oh, meu Jesus. É isso aí, ó. Aí, tô tentando aqui. Sérgio mandou um super chat, tô afim do Gladys, minha cidade é quente, que tal? Olha, eu não consigo usar o Gladys no calor não, tá? Também não. Mas tem gente que consegue, isso aí varia de pessoa a pessoa. Minha mãe, ela usa perfume bomba no calor e ela tá de boa. Ela não se incomoda, não, tá? É, se você estiver acostumado a usar perfume doce, aí para você vai ser tranquilo. O Gladius, na minha opinião, é o melhor contratipo aí do Pegasus, dos parfums de Marli. Maravilhoso. Aí, ó. Aqui, ó, o Haroldo colocou o dele aqui, né? Opa! Ultramalha, adoro. Aí, eu também gosto, ó. A galera tá colocando, ó, Guarulhos. Guarulhos perfumado, Niterói perfumado, Aê. Pepe. Aqui, ó, a Laura. A Good girl, perfumaço. Laura. É, ó, só Good Girl, Scandal, só. Ei, Diana, tudo bem, minha querida? Aí, ó. Ela tá chique também, só perfumaço aí, ó. Aí, ó, Mato Grosso do Sul perfumado. Cloud Fly, ó, colocando, ó. Ele tem um gosto de vai dos de clássicos All green. a bem modernos, né? E aí, meu Tá querido, vendo? antes de agora, tudo bem, meu querido? Aí, tem gente falando que blind é vida. Um olá. Galera gosta de viver Aí, perigosamente. ó, eu gosto de Cold Ice também, acho bem interessante. Aí, ó, galera de BH perfumada, o Luiz Eduardo colocou, ó, os dele aí, ó. Pure. Eu ia que ser as night, eu Oh, adoro, adoro. Osborne, nossa, coisas que eu gosto bastante. Aí, ó. Aí pra galera de Navegante Santa Catarina, aí, ó. Aí, Olha, Floripa, aí, ó, né? Aí, a Isis postou os delas, coisas lindas. Todos esses da Isis eu adoro, aí, ó. Olha lá. Aqui, ó. A Valéria falou que ainda vai presentear o Bruno Espingarda com Inebriante, ó. Tá vendo, ó? Ah, oi, minha querida, não tenho Daisy Love. Aí, ó, vamos ver aqui, ó. Vamos ver. O Antônio colocou, ó.
Armani Luiz, eu gosto do Armani Luiz. O Homem.com do Boticário era meio inspirado nele, tá? Ele gosta de Armani, ó. E tem Blanc Chanel, Invictus, coisa bacana mesmo, ó. Aí. Luxo. Vamos lá, ó. Aqui, passando. São Paulo aí, ó. Perfumado e cheiroso. Aí, Silvio, tudo bem, meu querido? Vamos lá, aqui, ó. Vamos descendo aqui pra galera. Vamos agora voltar aqui, ó. A Katia falou que o Fantasy, o Pinchuga saiu do top 5 dela. Tá Vamos vendo? aqui, deixa eu ver aqui o superchat do Thiago. Ei, Thiago, meu querido, senti uma pegada do Pure Access Night que lembra o Black Access antigão. Aí, ó, tá vendo? Eu assim, qual que é? Do Excess ou do Black Excess, do antigão? Eu acho o Pure Excess Night bem diferentão. Eu gosto daquelas. Eu falo que o Pure Excess Night é Vamos ver tudo aqui. que o Pure Excess tradicional fosse, se não foi. Exatamente. Aí, ó, Eu Joinville. acho o Pure Excess Night muito melhor. Perfume Import, olha. Um perfume nesse jeito, o Omanity da Mugler, tá? Aí, ó. Fazia tempo. Macaé perfumado. Saudade de Macaé. Eu trabalhei em Macaé durante um bom tempo. Nossa, mas eu vivi em Macaé, meu Deus. Eu praticamente morei em Macaé. Vou dizer assim, é. Aí. Aí, Bruna, fala pro Davis aí, ó. Davis está perguntando quais os favoritos de vocês dois atualmente da Tera Cosméticos. Olha, Isso. da Tera, eu Do gosto muito do Taurus, da Tera, do Dublin, né, que é do Million Privé. Gosto muito do Lussac da Tera. Tem também. uma certa semelhança aí com a Le Homme Edition Blanche, que eu gosto bastante. São alguns aí, né, dos meus favoritos da Tera. Aí eu vou mandar um abraço para o Wellington e a Joana, dupla fragrância aí, para a galera. Abraço aí para vocês dois. Vamos lá aqui. Eu quero responder uma pergunta que um inscrito estava fazendo direto, mas eu não estava respondendo porque a gente estava no meio de uma pergunta. Vou responder deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Ah, não, já atualizou. Eu só consigo ver um número aqui de mensagens. Eu queria ver. Ele estava perguntando alguma coisa do Tom Ford. Ah, tá, perdi aqui. Queria ver, ó. Aí, Bruninha, responde essa aí, enquanto eu tô vendo aqui, ó. Quero comprar um perfume, estou em dúvida. O Vitor Guerreiro perguntou, né? É. Entre o Savage e o Invictus, qual é o melhor? Olha, se você quer um perfume mais versátil, né? Eu recomendo para você o Savage. Agora, se você quer um perfume para usar mais à noite, né? Coisa e tal, um barzinho com seus amigos, aquele happy hour e tudo mais, aí o Invictus é uma boa opção. Os dois perfumes são muito bons, né? Invictus aí sempre rende muitos elogios. Qualquer um dos dois aí, dependendo da proposta que você procura, você vai estar bem equipado. Aí o Eike perguntou: qual os três melhores perfumes de nicho, na opinião de vocês? Ah, os meus favoritos que eu gosto. Vou começar aqui, vou mostrar. Eu vou até mostrar Lá um vem ele agora. Aventus, que eu vou levar para minha vida inteira. Nossa, o Aventus está aqui. Ele, na minha opinião, Johnny Ostentação. eu posso falar que ele é superestimado, que for para mim, não é não, porque esse é aquele perfume que eu uso. Ninguém sabe que eu estou usando Aventus, ninguém. Eu passar esse perfume, o povo fica me perguntando que perfume bom que eu estou usando. Esse daqui, eu geralmente, Adoro. eu uso mais os contratipos dele, porque esse aqui é caro, então eu tenho pena de usar mesmo. Então, geralmente, eu sempre indico contratipo. Tem o New Aventus, da In The Box, que é um dos contratipos mais baratos dele, né? Que custa na base de uns 115, R$ 120. Para quem quer um perfume, né? É, já na base, uns 200 e pouco, já vai com o Clube de Nuit Intense ou o Haramon L'Aventure. Tem também o Explorer, que a Bruna mostrou. Então, para mim, dos melhores de nicho é o Aventus. Eu gosto muito olha, da Dior Privé, que é considerado de nicho. Eu gosto do Grand Ball.
E eu gosto muito do. Ah, agora eu tô em dúvida. Tanta coisa boa, Jesus amado. Ah, o Moleque One. Vou com o Moleque One. Moleque One. Vai esses três. Eu não vou pensar muito, não, porque você pensa e você fica chorando, sofrendo. Esses três são os que eu mais gosto. Vai lá. E você, Bruna? Ah, o Aventus também, né? Que é meu xodózinho que eu amo de paixão. Gosto bastante do Baccarat Rouge, 540 também. Maravilhoso esse perfume. Deixa eu ver qual mais. Pode Ou me. então com o Lotte Cherry de Tom Ford. Adoro. Adoro. Show de bola. Tem umas perguntas que é muito difícil para responder, porque pergunta coisa. Quando pergunta a gente, ah, negócio favorito. Gente, é muita coisa, é meio difícil. É Vai difícil, né? bater na cabeça. A Lohane falou: eu amo o perfume Elisée Dourado Boticário pelo cheiro rica dele. Qual perfume importado vocês me indicam? Vou dizer. Que se pareça com ele, que se parece com ele é o Narciso Rodrigues For Her, tá? Não, não, dourado não. Dourado é o Leblanc, é o Leblanc, o dourado. Isso, dourado é Leblanc. Ou é o Nossa, faz tradicional. tanto tempo que eu não uso Boticário. Você gostaria o dourado é o Leblanc? Então você gostaria de um perfume floral branco, tipo Jador, mais ou menos, tá? Aí, o Eike falou, o top dele é o Prada Long, Valentino Intense, H-Man, Privé, Pure Malte e Aventus. Muito show, hein? Aí, ó, o Roberto, parabéns pela convidada. E aí, Edson, Beijo, é Roberto. verdade, meu queridão, sempre a gente, Bruna aqui, falando, ó, Bruna e Johnny, live top. A Edson, muito bom. Diana Silva perguntou qual é o melhor contratipo de Chantilly VIP Rosé. Se for baratinho, eu indico o Rosé Nuit da Fiorucci. E se for algo um pouco mais requintado assim, eu indico o Pinkish da In The Box, tá? Como é a versatilidade do Tom Ford Lost Cherry? Baixa. Baixa, a versatilidade é baixa. É um perfumaço, mas realmente versatilidade não é o forte dele, não. Não, Bruno, responde aí o Pedro aí, ó. Qual o melhor contratipo de Sauvage? Cara, para mim é o Selvagem da Parfum. Para quem não conhece e gosta do Sauvage EDT, né? O de toilette, precisa conhecer aí o Selvagem da Parfum. Muito bom. Aí, ó. Aí é o que o André colocou, ó. Se mulher tem o Jadó e o Good Girl, ela é linda, como diz o Johnny. É perfume de mulher bonita. Pois é, eu falo que mulher que usa Jadó e usa a Good Girl, ela fica bonita. Aí, se a mulher não é bonita, se ela usar, ela fica bonita. Porque mulher cheirosa, não tem mulher feia que não tá cheirosa. Toda mulher cheirosa é bonita, não tem como, ó. Nossa, o Good Girl, eu acho ele muito Aí, ó. Aí, ó. sedutor. Eu adoro. Aí o Silvio, ó, dá um Blind Burberry Brit Rhythm Intense. Eu não conheço esse aí, ó. Aí o Ronaldo falou que Black Excess e Pure Excess são parecidos, vale a pena ter os dois? Eu não acho eles parecidos, não. Eles são bem diferentes, de uma forma geral. Se você gostar do aroma, vale a pena sim, tá? Inclusive, né, vou até fazer o meu merchan aqui para quem está interessado aí no Pure Excess Night. Eu vou soltar a resenha dele ou no sábado, né, amanhã ou no domingo. Então, para quem quiser saber mais aí do Pure Excess Night, fala lá no canal. Eu tenho que gravar a resenha dele. Aí, Boa. ó. Aí, ó. O Wesley colocou aqui os favoritos. A Baixada Santista perfumada, tá vendo, ó? Ó. Aí, ó. Gosta do Ultramar, gosta do George Savage. Do Entendeu? Long Sport, um perfumaço. Isso. Vamos lá aqui pra galera. Vamos ver aqui, continuando, ó. Quero responder todo mundo. Vamos ver aí, ó. Ah, Edberto, boa noite a todos. Cada um mostra seus preferidos da Natura. Meu preferido da Natura. Eu fico em dúvida entre o Floresta Alma e o. Da Natura, o Floresta Alma e o Essencial Wood. Eu acho que hoje eu vou com esse aqui. A versão reformulada. Gente, ele foi reformulado mesmo, tá? Hoje eu posso falar porque eu tenho ele. Todo mundo tava falando que ele foi reformulado, só que eu não posso. Falar uma coisa que todo mundo tá falando. Eu sempre falava, ó, todo mundo tá falando que ele foi reformulado. Eu não sei porque eu não senti, porque eu não sou papagaio de pirata que repete o que ouve, né? Então aí eu adquiri, chegou hoje,
né? Eu falei para a galera que eu ia adquirir e tal, ó, Essencial Wood masculino. Ele foi reformulado, sim, tá? Eu não posso ainda falar muita coisa sobre ele, porque eu tô sentindo ele mais agora. Mas uma coisa que eu notei é que ele tá menos doce. Ele tá mais versátil, mais fácil de usar, vou dizer assim. Ele perdeu muito aquela doçura. E a nota de oud aqui, eles deixaram um oud mais sequinho, vou dizer assim. Como se fosse um oud com uma nota de cedro misturado, entendeu? Ele ficou um pouquinho menos medicinal, vou dizer. Esse perfume ficou menos licoroso. Ficou mais fácil de usar no clima do Brasil. Gente, eu vou falar uma coisa. Eu gostei dessa versão reformulada. Me apedrejem, mas eu gostei. Agora, a versão feminina, eu já não sei se eu vou... A versão feminina, eu já não vou dizer se foi um bom trabalho. Agora não posso dizer depois, mas mudou... Gente, esse aqui mudou muita coisa, cara. Nossa. Esse aqui mudou bastante, o feminino. Nossa, quem gostava do feminino do jeito que era antes vai chorar. Agora, da Natura, eu gosto bastante do... O Homem Essence, né, que eu falei antes, que é maravilhoso. Gosto do Homem Dom. Gosto do Paz e Humor. Até pegou aqui, ó. Pro rapaz aí que tava perguntando antes, né, sobre o Natural Homem Essence. Maravilhoso. É. E, Bruna, qual é o melhor perfume nacional, na sua opinião, assim, de todos? O que eu mais gosto é o Malbec Signature. É o meu nacional favorito de todos. Tô até pensando em comprar um backup. Caramba. Tô meio que pensando em comprar um backup dele. Nossa, difícil, viu, essa pergunta aí, rapaz. Para responder assim no supetão, eu vou responder com o coração, né? Isso, esse aqui, ó. É, no supetão tem que ser o que bate primeiro na cabeça. O povo tá. Ó, tem gente que tá fazendo pergunta difícil pra gente, aquelas perguntas que demoraria assim, ó, horas pra gente responder. Então, se vocês fizerem pergunta difícil, a gente vai falar o que bater primeiro na cabeça. Esse aqui, por questão assim de memória olfativa, de lembranças, de momentos, Paz e Humor, indicaria aí. Acaba que. Qual a melhor perfume para a balada no verão? Eu acho que é o Invictus. E você, Bruninha, qual que você acha? 212 VIP Man Party Fever. É bom também, Party Fever. Aí, ó. Johnny, o Adriano só. Johnny, pede para a querida Bruna essa caneca maravilhosa da Perfumolândia para a minha humilde pessoa. Aí, ó. Essa aqui foi um inscrito do canal, um amigão meu, inclusive, se ele estiver aí na live, um abraço aí pro meu querido Steve Mask. É, virou um amigão aí, né? Me acompanha desde o começo, desde que eu tinha 300 inscritos. Ele que fez essa caneca aqui e mandou de presente. Eu adoro a logo do seu canal, sério, eu acho muito show. Ele que fez, inclusive, também. Cid é querido demais. Se você estiver por aí, um beijo para você. Qual o preferido do Boticário Feminino? Preferido do Boticário Feminino? Nossa. Ai, meu Deus, esse é difícil. Eu acho que o Elize Nui. Eu acho que eu vou no Elize Nui. E você, Bruna? Nossa, Joana, se eu te falar... Eu fiz um boicote a Boticário, praticamente. Já faz 8 anos que eu não uso Boticário. Sim, para não falar que faz 8 anos, eu usei o Egeobomb Caramel faz um pouquinho recente aí e tal. Deu uma quebrada, né, nesses 8 anos aí que eu tava sem usar Boticário, porque, infelizmente, eles descontinuaram aí alguns perfumes que eu gosto bastante. Eu peguei um pouquinho de ranço, assim, da marca, aí deixei ela meio de lado, assim, sabe? Mas agora eu fiquei curiosa nesses lançamentos aí, o Coffee Man Senses, né? Sim. E o Spice Vibe. São dois aí que, de repente, eu vou estar adquirindo para fazer uma resenha lá no canal. Pensando aí. Ô, Bruno, eu fiz uma compra do Boticário. Paguei praticamente quase R$1.000. E o Boticário resolveu... fui no site do Boticário, comprei, dividi em 10 vezes sem juros. O Boticário perdeu minha caixa. Minha caixa já era para ter chegado há mais de 7 dias atrás e perderam a minha caixa. Agora não sei quanto que vai entregar. Aí, Elisange, qual perfume vocês deixaram de usar por lembrar de alguém que saiu da vida de vocês ou que começaram a gostar por amor a alguém? Eu posso ser honesto, e nenhum, para mim, eu nunca deixei de gostar de um perfume por conta de alguém. Eu já deixei de gostar de perfume por conta de situações que eu tava passando. Tipo assim, teve uma época que eu tinha perdido meu emprego, que eu tinha perdido um monte de coisa na minha vida, sabe? Como eu tava
tava com problema de saúde e tal. Eu me lembro que alguns perfumes que eu usei naquela época, eu desgostei porque me lembravam dessa época. Agora, eu geralmente eu não associo muito, eu associo perfumes a pessoas, mas não de forma sentimental, tá me entendendo? Tipo assim, ó. Ah, quando eu olho para um Hypnotic Poison da Dior, eu me lembro da Catinha. Só que quando eu vejo um Burberry Beauty Rhythm, eu lembro da Catinha. Só que eu não associo sentimento, Catinha e perfume, entendeu? Eu não faço isso. Entendeu? Por exemplo, eu adoro a Catinha, mas se por acaso eu odiasse a Catinha, eu não ia deixar de gostar desses perfumes por conta disso. Entendeu? Eu sou desse jeito. Entendeu? Agora, eu só vou falar. Agora, nossa. Só falando uma coisa, eu tenho perfumes que não é que eu comecei a gostar por amor a alguém, por amor a alguém, mas eu tenho perfumes que amigos me trouxeram para minha vida que eu gosto, tipo Luda Cacharel, que eu gostei muito, mas não foi perfumes que eu não gostava, entendeu? Então, mais ou menos assim. Ah, tipo, a Alien da Mugler, quando eu tinha testado a primeira vez, não tinha gostado, aí então falou, ah, dá uma chance e tal, mas não. Foi nada por eu gostar ou não do Ítalo, entendeu? Não tem influência, não. Teve um perfume que eu peguei trauma uma vez, na época da escola, né? Eu Sim. recebi aquelas cartinhas assim. Aí uma menina tinha escrito uma carta pra mim. E ela borrifou aquele revelar na carta. Rapaz do céu, aquele revelar da Natura. Johnny do céu, você não tem ideia. Pensa assim, ó, no ódio que eu peguei do perfume, mas impregnado mesmo, assim, sem condição. Mas eu também, assim, não tem nada assim que eu lembre. De eu ter deixado de gostar do perfume por causa da pessoa, dessa questão. Mais ou menos assim, vai no seu estilo, assim, que você falou, de repente, momentos da vida que a gente estava enfrentando usando determinado tipo de perfume, acaba que, né? Dependendo da situação aí, é complicado. Entendi, entendi. Acontece, né? Não tem jeito. Olha quem tá com a gente aqui que eu não tinha visto, Ai, gente. Fernanda! É bastante gente comentando, não dá para ver todo mundo. Ó, Fernanda Grilo tá aqui com a gente. Ô, Fernanda, o feminino não tem como falar muito agora, mas eu posso te falar amanhã. Porque eu testei agora mais, senti mais o masculino. O feminino, mas mudou, tá? O feminino mudou mais do que o masculino. Aí a Nath Albuquerque, da Nath Albuquerque, do Boticário e da Eudora, tá aqui com a gente. É, eu vi também que quem Ah, tá. Natália, e aí, Nath? Beijão para você. Quem tá aqui com a gente também é a Claudinha Porto, que tava fazendo. Claudinha Porto tava ontem na live comigo aí, né, no canal do Bruno, ó. Desse jeito. Queridíssimo Sidney aí também da Neon Imports. Abraço aí para você, meu amigo. Aê, vamos lá, ó. Aê, deixa eu ver aqui. Gente, tô tentando atualizar porque atualizou todo mundo e eu não tô aqui, tô conseguindo ver tudo não, tá? Aí, ó. Deixa eu perguntar. Aí aquele Luar falou: "Johnny mora sozinho, manda bem na cozinha". Olha, eu moro sozinho e eu consigo fazer algumas coisas que eu consigo comer. Ah, eles podiam responder, né? A Gilson de Bless. O quê, ô Marcelinha? Que poderia responder, ó. Aí, ó. A gatinha, você nem sonha em me odiar. Que lindo saber que você lembra de mim com HP e o Burberry Beauty Rhythm. Aí, ó. Ana Paula, tá, gente. Ô, minha querida, tudo bem? Adoro vocês. Aí, ó, Meu Alex. queridíssimo Aloísio, lá do Acre, o Doctor. Cheiroso, um abraço aí para você, meu amigo. Tá sempre junto com a gente também. Ah, aí eu vi agora que a Marcelinha perguntou, ó, perfumes que mexem com fogo aí, ó. Ó, deixa eu falar. O Aí, perfume que ó. eu acho assim, que desperta libido, né? Eu É. gosto muito do A Good Girl, eu Catinha tinha acho ele feito super um dia. sedutor. Do Scandal by Night também, de Jean Paul Gaultier, eu acho sensacional. São dois perfumes femininos assim que eu acho extremamente sedutores. Sim. Aí o Fabiano perguntou: já usaram muito perfume que enjoaram? Nossa, vários. Para mim, por exemplo, o One Million. O One Million é um perfume que eu não desgosto. Eu posso passar ele em mim, que eu não vou, tipo, morrer. Ai, meu Deus, não quero. Não. Eu passaria o One Million. Eu passaria o 212 VIP.
Só que foram dois perfumes que eu enjoei. É, o One Million eu enjoei porque eu usei muito. Eu muito. Gente, teve uma vez, tinha uma época da minha vida que eu só usava, mais ou menos em 2000, foi muito pedaço de... tipo de julho de 2012 até mais ou menos março de 2013, eu só usava o One Million. Eu usava o One Million, podia estar calor, podia estar frio, podia ser para comprar um pão na padaria, podia ser para um encontro, podia ser para ocasião mais especial. Eu usava o One Million de manhã, de tarde e à noite, o tempo todo. Eu usei tanto o One Million que eu enjoei. Eu não desgosto dele, eu tenho um frasco do Vintage e um frasco do reformulado na minha coleção. É um perfume que eu recomendo, é um perfume de altíssima qualidade, mesmo reformulado, ele ainda continua um perfumão. Coleciono uma milha. Agora, o 212 VIP, eu enjoei porque meus amigos todos usavam 212 VIP. Eu me lembro quando a gente ia sair, se fosse, tipo assim, todo mundo usando 212 VIP, parecia que não existia outro perfume, tipo, todo Aqui mundo. em Floripa é assim, todos os homens usam 212 VIP. Você É impressionante. saía, tava, tipo, se eu saía, tava tipo três, quatro amigos, eram os três ou quatro amigos usando 212 VIP, era o mesmo perfume. Então eles usavam tanto 212 VIP que eu acabei enjoando, porque imagina, três, quatro pessoas junto com você, você, ah, vamos lá na lanchonete, vamos ver barzinho, coisa assim. Aquele cheiro de 212 VIP o tempo todo te acompanhando com quatro, cinco pessoas. Eu enjoei, sério. Eu enjoei, mas é um perfume de altíssima qualidade. Passaria, usaria o 212 VIP ou o 1 Million? Usaria sem problema nenhum. Mas, por exemplo, eu que tenho mais de 100 perfumes na coleção, eu não vou deixar de pegar um perfume que eu gosto, que eu tô assim, para usar um perfume que eu enjoei, né? Um perfume que eu me lembro que eu enjoei nacional foi o Mor da Natura. Eu acho que é o Mor 1, né? Aquele pequenininho, né? O masculino. Ele eu enjoei. Ele eu não tenho nem vontade de trazer para coleção. Pode ser que eu venha, mas um. Muito não, tá? Aí a Marcela disse que pega ranço total, ó. Aí, ó. Aí, ó. É Fernanda, isso. Deus é mais. Eu associo perfume sim, detesto. O... É o que eu faço? É o Fahrenheit da Dior, isso aqui? É. Okay. Gente, eu não, não. Olha, eu já. Minhas ex, elas usavam uns perfumes que eu tenho aqui que eu não tenho problema nenhum. Juro pra você. Eu nunca peguei ranço de um perfume por conta de uma pessoa, nunca. E olha que eu já conheci pessoas desprezíveis na minha vida que usavam perfume e eu cheiro o perfume e não me lembro dele. Olha lá. Johnny, qual perfume você acha deixa doido quando você sente em uma mulher? A Catinha Santos vai falar, eu acho talvez o Burberry Bridge Rhythm. Eu acho que é o Burberry Bridge Rhythm. Nossa, no dia que eu conheci Catinha, Catinha tava usando ele. Eu mordia a Catinha, eu queria lamber até o pescoço da Catinha. Eu agarrava nos pescoços da Catinha, eu agarrava a Catinha o tempo todo, e eu larguei a Catinha. Eu fiquei, eu acho, uma hora agarrando Catinha com Burberry Bridge Rhythm. E você, Bruna? Ah, um perfume que eu gosto bastante é aqueles que eu falei, né? O Scandal by Night, o Good Girl. Até gosto bastante do Hypnotic Poison, né? Realmente. Aí, o meu queridíssimo Daniel Imports aí, ó. Aí, ó. Sidney. Pra quem quer perfume importado, um preço top. Recomendo demais. Aí, ó. Eu morri de riquinho, Fernanda Grilo. Tinha falado para Fahrenheit. Ele, Fernanda Grilo, seu ex tinha bom gosto. Ai, ai. Gente, olha, se eu não respondi a pergunta de vocês, continua mandando, é porque é muita mensagem, é porque eu só tenho como ver aqui pelo StreamYard. E o StreamYard, eu acho que ele comporta apenas. Eu não sei se é 50 ou 100 comentários. Quando passa disso, os comentários somem. Eu não tenho nem como voltar. Eu aqui ao porque no YouTube, você segura, o YouTube atualiza sozinho. Fica lá, mas atualiza. É ruim. Aqui não atualiza, mas é, cada vez que vai indo, vai sumindo um comentário pouco e não vai voltando aí, ó. Aí, ó. Doce Amargo, não conheço nenhum, na verdade, para ser honesto. Não conheço nenhum, ó. Ai, Catinha Johnny me agarrou. A Parfum tem, Bruna? Qual? É do Bulgari? Não, desse ainda não. Bulgari. É falar em Parfum, eu lembro da Fernanda Grilo e da Bruna agora, aqui, ó.
Aí, ó, os perfumes da Burberry são top. Aê, a galera colocando, ó. Aqui, ó. O Thiago, tive 6 casos de mordidas com heroin, perigoso. Nossa. Oi, que pode ter tratado Prod da Nuance. Eu acho que eu vou soltar a resenha dele amanhã. Um dos melhores que a Nuance lançou. Ele é parecido, sim, com o Reflection, tem as suas diferenças, mas. Quando eu sinto o cheiro do Prod, é como se ele tivesse adquirisse vida própria para mim. Aí eu nem ligo se ele é 99% parecido, se ele é 90% parecido, se ele é 80% parecido, eu não ligo. Ele se torna algo tão íntimo para mim que para mim a similaridade já acaba nem importando. O que eu gosto é admirar aquele aroma gostoso de sândalo com jasmim, neroli, que é perfeito. Floral branco. Eu liberei resenha não, vídeo de primeiras impressões dele do Magic ontem lá no canal. Aí, ó. Realmente aí, grande acerto da Nuan. Era o Jefferson que estava me fazendo a pergunta que eu estava querendo responder e eu não tinha respondido por conta que a gente estava respondendo a outra galera. Johnny, vou comprar o Tom Ford Black Orchid EDP e percebi umas mudanças no nome Tom Ford. O céu acima da caixa tem Tom Ford e o que eu vi tem as siglas TF acima. Estranhei e não comprei. Eu não sei dizer se mudou. Alguém que usa Tom Ford, porque os meus. Eu já tenho um tempo que eu não adquiro Tom Ford mais, né? Eu já devo ter um ano. Já tem um ano que eu não adquiro nada da Tom Ford, então eu não sei. Pelo menos até quando eu adquirir era assim, ó, tá? Ô, Bruna, responde aí, ó. Boa noite. Numa linha de custo-benefício, qual a opinião de vocês sobre o Silver Black da Azarro? O que que você fez aí, Johnny? O Johnny bebeu perfume? Não, é porque eu gosto de própolis com mel para garganta. Ah, tá. É porque a gente fala. É, perguntou sobre o Silver Black da Azarro. Não, é porque isso. Eu prefiro, às vezes, quando eu tô fazendo live, usar isso do que beber água, porque se eu bebo água, eu fico com vontade no banheiro. No dia que eu gravei a. Cara, olha só, quando eu vejo a Fernanda Grilo, me dá vontade de beber água, porque a Fernanda Grilo vive bebendo água. Aí, quando eu tô conversando com a Fernanda Grilo, eu fico bebendo água, bebendo água, bebendo água, bebendo água. Quando eu fiz a live com ela, eu bebi uns 2 litros d'água, eu já não tava aguentando, a bexiga tava estourando. Então, quando eu faço a live, em vez de beber água, na live eu faço isso aqui, porque pelo menos dá Boa vontade. ideia. Eu venho aqui, ó, né, porque lubrifica a garganta, né, e fica de boa aí, ó. O Boa ideia. Davi, meu queridão, deixou os favoritos dele acima, Davi. É, coloque de novo seus perfumes favoritos, porque eu ia responder você, mas foi atualizando, eu perdi sua pergunta, tá? Katia, você pode até Ô, colocar. Johnny, só para responder ali a pergunta do menino, que acabou que a gente ficou falando do própolis e esqueceu de responder ele. Ele perguntou sobre o Silver Black da Azarro. Eu prefiro não comentar. Você não gosta, não? Ele não é um perfume que eu odeio. Mas é um eu tenho na minha coleção, mas para mim eu acho ele, sei lá, desnecessário, não sei. Dispensável? Acho que, eu acho ele tem o seu valor, mas em questão de gosto pessoal, eu acho ele meia boca, não sei. Não. Aí, galera que tá chegando, solta aí pra gente o like aí, ó. Júnior, Hipnose, Rochas Mesh, o Chique, em memes, sabe? Caraca, olha. Aqui, ó, o Rochas Mel, eu enjoei. Eu tinha um Rochas Mel, a nota de cappuccino dele começou a me enjoar. Mas, ó, Hipnose, o Chic da Carolina Herrera, M&M e o M7. Nossa, acho maravilhoso, Júnior. E já nesse ensejo, vamos pegar aqui, Bruno, eu vou mostrar o meu quarto perfume, tá? Já que ele falou de M&M, tá aqui, ó. Claro que o M&M vai estar nessa lista, porque esse aqui é o meu segundo perfume favorito. Meu segundo. Eu acho que em ordem. Ai, meu Deus, até meio difícil de falar. Mas esse aqui eu falo. Esse perfume é meu segundo favorito. Esse perfume, durante 5 anos, ele foi meu perfume favorito, mais ou menos. Ele já estava quase indo pela metade. Já tinha usado 3 dedos dele. Ele vem mais ou menos aqui. E eu tenho um outro frasco dele. E contratipos. Eu acabei usando bastante contratipos dele. É um perfume que eu gosto muito. Vou dar uma borrifadinha aqui, ó. Até Pra já perdi você ver, né, Johnny? a prática de apertar
Borrifador do M. Ô, Pra Bruno, você ver, ó, eu gosto dos flankers do Amen, mas o Amen. nossa. Vou aproveitar aí a sua deixa, já que você falou aí de um Amen. Vou Ah. falar então do meu terceiro perfume que eu levaria para a vida toda, que é esse daqui, ó. Amen Cryptomant. Até o Johnny, né, que me falou aí a pronúncia certa dele. Tá certo agora, Johnny? Ah, tá corretíssimo. Eu falava antes Cryptomind, mas não é, né? É Cryptomant. Isso. Gente, esse perfume aqui, vou até dar uma borrifadinha dele aqui, cara, que olha. Amen, Mugler é Que vida, cara. delícia. Mugler é vida. Ah, meu Deus. Que perfume, meus amigos. Nota de chocolate branco, hortelã, aqui nessa fragrância, baunilha, fava tonka, patchouli. Perfumaço, gente. A Thay ama esse perfume aqui. Ama, eu também Eu amo Amen. levaria ele pra. Ai, que delícia! O Amen é muito bom, cara. Patchouli, café, caramelo, baunilha. Nossa, muito bom esse perfume. Gente, tá? Eu vou voltar a usar mais ele agora nesse friozinho. Ah, é muito bom. Que perfume viciante. A Júlia perguntou o que vocês acham do Fierce. Eu acho maravilhoso. Qual outro mais se parece com ele? Tem o Stark da Mahogany, né? Perfume nacional que parece com ele. Tem os Cirrus da Terra, Tem, também é bom. né? Tem o Amber Caviar, que é da Paris Élysées, que é baratinho, custa uns 50, R$ 60, é parecido com ele. Bem. Aí, ó, o Bruno falou, gente, qual perfume que todo mundo ama, mas para você não rola? Não tem nenhum, porque os perfumes que não rola para mim são perfumes ame e odeio. Por exemplo, não rola para mim o Silver Scent. Silver Scent, muita gente ama, mas também muita gente odeia Silver Scent. A Thay, ela odeia Silver Scent. Ela Eu não é que ela não gosta, ela odeia. não Eu suporto. tinha um Silver Scent na coleção, Você deve né, e tirar. tal. Ela fez eu desapegar, fez eu doar o perfume porque ela odeia. Eu acho que o perfume que mais chegaria próximo dessa pergunta seria o Silver Scent, mas tem muita gente que odeia o Silver Scent, né? Ele é um perfume bem polarizante. E aí, ele falou, fala do One Man Show. Eu não conheço ele, meu querido. Você conhece, amor? Também não. Mas é Não um conheço. perfume que Pernambuco, na maioria do ano, é quente. Quais perfumes vocês indicam? Eu indico para você os perfumes do meu top 10 perfumes para usar no calor de 40 graus. Tem dois top 10. Um de unissex, um de nacional e um de feminino. Um de nacional e um de importado. Tem dois femininos, tá? Ah lá, aqui, a Alexandre falou, gosto do Ailen da Mugler, uso da minha esposa. A Alexandre tá igual ao meu pai pega os perfumes da minha... Meu pai tem os perfumes dele, mas ele vai lá e pega os perfumes da minha mãe e usa. Meu pai tava passando esses dias o amarrige da minha mãe tava brava com ele. Ai, meu Deus. O pai do Johnny adora usar uns perfumão aí também. Ah, Thiago, ele veio pro solo adolescente, dá pra usar Blue Chanel com a mão. Gente, eu falo isso em todos os meus vídeos. Eu tô cansado de falar. Perfume não tem idade. Eu acho que qualquer pessoa pode usar qualquer perfume. Perfume, ele é mais. O que o povo. Eu não sei quem colocou na cabeça das pessoas que perfume tem e faixa etária. Não tem. Perfume é personalidade. Perfume não tem nada a ver com a idade. Perfume é negócio. O que acontece é que as marcas, elas tentam colocar uma coisa na cabeça das pessoas de um público-alvo que ela quer atingir. Mas isso é marketing, é golpe de marketing, entendeu? É porque eu conheço vários jovens que não gostam de perfume moderninho. A minha amiga Maria, minha amiga Nini. Nini está com 53 anos. Ela não gosta de nenhum perfume de que combina com mulheres de 30 anos para cima, que o povo fala. Nini só gosta de perfume de menininha, de menina de 15, 16 anos, gourmandzinho, praticamente isso. Entendeu? Eu falo que é o gosto dela. Perfume é gosto, perfume é personalidade, gosto. Perfume não é idade, entendeu? Por exemplo, o meu sobrinho, ele tem 9 anos de idade. Ele não usa mamãe bebê. Ele usa
os perfumes do pai dele. Ele pega os perfumes do pai dele, ele usa. Então é assim. Eu falo que qualquer pessoa de qualquer idade pode usar qualquer perfume. Se combina com você, meu querido, cai com tudo. E o melhor contratipo do Bleu de Chanel, na minha opinião, é o Tag Heuer Maff, tá, gente? Giovanni, amo o Silver Scent. Aí, ó. O Eike falou assim: vocês lembram de você, Johnny? Vim numa loja, fiz aqui vendendo hipnose homem. A vontade de comprar foi grande. Nossa, perfume maravilhoso. Perfume maravilhoso, em minha opinião, tá? O hipnose muito bom. Darlan falou que eu acho do clube Dinuí, Darmaf, o Intense, né? É o Intense? O Intense é ótimo. E o normal é bacana, tá? Vamos ver aqui. Responde a galera. Aqui, ó. Aí, ó. Billion Cassino Royal da Paris Elysees. É ótima alternativa para Silver Scent tradicional. O Wellington falou, ó. Aí, ó. Marcelo, eu amo perfumes de senhora, tá vendo, ó? Não, eu conheço minha irmã, cara. Minha irmã, eu me lembro que minha irmã tinha 22 anos de idade. Ela adorava a Marige. E a Marige é um perfume que geralmente, segundo as, né, as pessoas, agrada mais um público de 30 anos para cima, vou dizer, né? Segundo o que o povo fala. Minha irmã gosta. Isso não impede, né, de uma pessoa gostar. É mais ou menos assim que eu falo, tá? Vamos ver, ó. Aí, ó. Fernanda falou, ó, conheço uma senhorinha que só usa Fantasy. Gente, a minha mãe, ela tem 55 anos e ela adora Fantasy. E aí, Diana, tudo bem, ó? Marcela falou, me indique perfume de senhora. Adoro ser senhora. Marcela. Ué, Marcela, você tem o quê? Marcela deve ter o quê? Uns 25 anos? Eu acho que isso, né, ó? A Marcela tem cara de ter uns 25 anos, mais ou menos. Um perfume de senhora que eu gosto muito é o Lulu, né? Gente, quando eu falo que é um perfume de 30 anos pra cima, é que geralmente é que a empresa coloca, geralmente um que agrada mais. Mas com o que eu falei, nem sempre vai agradar a todos, porque perfume é mais personalidade e gosto, tá? O Lulu da Caixa Réu. Super indico. E você? Olha, Jean Paul, o Classic, né, da Jean Paul. Uhum. Recomendo também o Flora by Gucci. Muito eu acho bom. Ele mais senhora. Olha, Flora, né? Aí, ó, amo o Isaac falou. Aí, ó, já falou, ó, Marija top, Johnny. Aqui, e Bruna, lê aí, ó. Boa noite, Johnny. Bruna, do Christian. Depois de muita espera, minha encomenda chegou. Estou aqui fazendo o unboxing para finalmente sentir o cheiro do Cloud, da Ariana Grande. Comprei por causa do Johnny e do Júnior. É, o Johnny tava fazendo... Eu só vou falar uma coisa, Christian, se você não gostar dele, você me fala que eu compro o seu. Ai, ô, gente. Johnny, você achou ele parecido com o Bacará? Eu não conheço o Bacará, eu só sei que o Bacará é um perfumão. Eu adoro. A Fernanda falou que não achou tanto assim não, tá? Então, eu tô curioso pra conhecer. Você e a Fernanda Grillo falando sobre esse aí da Ariana Grande. Depois você conta pra gente aí também, Christian, qual foi a sua opinião. Aí o André colocou o dele aqui, ó. Ó, os perfumes dele. Eu queria o Royal Stallion, mas eu não tá conseguindo, ó. Aí, ó, o Davi Fajado, ó. Eu usava Zarro com 16 anos e ia pra todo lugar com ele. Não, os meus primos, cara, eu me lembro que os meus primos, eles tinham que 20 anos, eles também usavam 20, acho que 18, 19 anos. Eles usavam a Zarro e eles usavam a Zarro aquele vintage. Entendeu? Mais ou menos assim, ó. O Ítalo tá dando umas instruções aqui pra galera, ó. O Isaac falou que é uma perfume de senhora. A Marcelinha, mulher que essa aqui, perfume te causa fogo. Eu não vou falar agora aqui, não. É o que a Catinha usa. Tá? É o que a Catinha usa. Aqui, o que vocês acham de biografia assinatura feminina e masculina? Leleca, eu não conheci nenhum dos dois, minha querida. Você acredita? Só falar que o Antônio Palhares tinha falado do Bleu de Chanel da Parfum, que era um ótimo perfume da Parfum. O pessoal gosta bastante, passa bastante feedback positivo aí do Bleu da Parfum. Dele, né?
O Leandro de Homem Intenso foi reformulado? Foi, meu querido, ele foi reformulado e relançado recentemente, tá? Emerson perguntou o que a gente espera do novo perfume Homem Emocione. A única coisa que eu espero é que ele chegue logo. Eu não tenho ideia do que vai ser. Eu tô curiosa nele também. Aí, ó. Aí, a Kátia falou, ó, Johnny ficou louco, tá vendo? Burberry Brit Rina, maior. Aqui, Deve ó. ficar A dica, né? Bruninha e Johnny sabe do Malbec Flame, já souberam algo? Ah, eu tô também esperando. Eu espero, o que eu espero é que ele seja bem apimentado, para fazer um jus ao nome Flame. Eu quero só ver se vai ser Flame mesmo. Eu É, a acho. Boticário Já normalmente investe bastante, né? No, na linha Malbec. Eu acho que já passou da hora do Boticário lançar um Malbec Fresh, um Malbec Cologne, um Malbec fresco. Entendeu? Tá faltando na. Gente, tem que ter uma coisa fresca, né, na linha do Malbec, ó. Arlindo perguntou a opinião de vocês sobre o couro Silver Yves Saint Laurent. Eu senti ele uma vez, eu quis ter um frasco, mas eu não me lembro muito do cheiro dele. Pensa num perfume bombástico demais. É Eu o lembro couro, vou te que falar. eu gostei. O couro Silver, eu lembro que eu gostei. Eu não me lembro muito do cheiro. Eu lembro que eu senti, eu gostei. Eu falei, cara, eu quero ter na minha coleção. Só que esse jeito foi tanto tempo, acho que foi uns 4 anos atrás, eu acho. Que eu acabei meio que esquecendo. Eu só sei que eu gostei dele e que eu queria ter. Aí, ó. Aqui, ó. Acha o Eau Sauvage parecido com o Armani Puom? Não. Tipo assim. São perfumes de épocas parecidas, com propostas parecidas. Eu acho que o Armani Puom é mais segue mais um estilo. Eu acho Paco Rabanne Puom, talvez. Eu acho. Porque o Eau Sauvage, ele consegue ser bem atemporal. Ele é um perfume dos anos 60, mas você cheira ele, você sabe que ele não é um perfume moderno, mas ele não é um perfume tiozão. Entendeu? Você vê que, né, que o povo fala. Então, mais ou menos assim. Aqui a galera, ó. O Vinícius falou: adoro o Angel, mas não conheço o Aimee. Acho que seria uma boa comprar ele no escuro. Olha, eu não acho. Aí não acho nada desses perfumes assim no escuro, não. Mas geralmente, o Aimee é um Angel que foi tirar a nota de algodão doce, né? E trocaram por caramelo, mais ou menos, e café. O Aimee, ele é bem parecido com o Angel, entre aspas, na questão do patchouli e da doçura. O que que você acha, Bruninha? Olha, o Angel eu gosto bastante dele, cara. Eu acho ele. Eu peguei um pouquinho de ranço dele também, porque tinha uma colega que usava ele 8 horas da manhã, Nossa. empesteava assim o ônibus. Todo dia ela usava, era o perfume assinatura dela, imagina. Aí fica Nossa. meio complicado, mas é um perfume muito bom, né? Sabendo usar, claro. Aí o Marcelo Henrique, lá Marcela do Henrique. RJ. Ó, ela é da onde? Do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Aí, ó, abraço pra galera do Rio de Janeiro, ó. Um abraço para você. Ele perguntou se eu conheço o Pino Silvestre. Não, mas ele, o povo, ele é bem polêmico, tá? Ele é bem polêmico. O Inclusive, Natura... o Marcelo aí me passou notícia hoje que ele é o novo papai do ano aí. Descobriu que Ah, vai ser papai. Parabéns aí, que venha com muita saúde, que Deus abençoe. é? Ah, é? Maravilha aí, ó. Parabéns aí, Marcelo. Eu Olha. falei para ele que a quarentena rendeu, hein? Eu falei. Vai ser papai, coisa boa. Cá é bom? Eu acho ele bom, sim. O Fred Rocha, o Mimaronas, qual é o melhor contratipo do Leighton? Eu só conheço o Lord Town. Lord Town. Isaac Muito falou que top. tinha 14 anos, usava Chalimar da avó dele. Ó. Desde então, amo perfumes vintage. Tem o Chanel 5, né? O Chanel No. 5, Trésor, Poison, Organza, Lulu, Mitsuyoko. Ah, esse tem gente que fala que é Mitsuko. Tem gente que fala Mitsuyoko. Tem um monte de... É Mitsuko que eu falo, né? Da Guerlain. Olha aí o Isaac. Isaac, desde 14 anos, usava o perfume da avó dele. Por isso que eu falo, gente, perfume é mais gosto do que idade. Tudo bem, a gente fala, ah, perfume de vovó, perfume de tiozão, perfume moderninho.
por conta do tempo que ele é usado, né? Um perfume dos anos 80, um perfume dos anos 70, um perfume dos anos 2000, um perfume agora dos anos, né, 2010 para cá, que é o perfume mais moderno. Então a gente classifica, usa esses adjetivos, mas é aquilo que eu falei, não tem idade, todo mundo vai usando. Eu gosto de todos esses que o Isaac falou, eu gosto de todos. Eu adoro Chanel 5, Chanel 5, adoro. Trésor, eu gosto, Trésor. Eu tenho um Trésor de toilette Poison, nossa, Organza, quero ter um Organza. Vamos lá, aí ó, Lohane perguntou, quais os melhores perfumes importados florais brancos com cheiro de rica? Lohane, eu fiz um top 10 de perfumes com cheiro da riqueza, eu mostrei umas 8 opções lá desses perfumes, dá uma conferida que é bacana, tá? Mas o J'adore tá entre eles, o J'adore é um, bem nesse estilo daí que eu já fiz, tá? Vamos lá. Aí ó, o Ítalo falou que no Coro Silver ele deu um blend de maçã. Ah, ele fala que é um blend de maçã com baunilha e um mentolado super gostoso. Eu me lembro que eu gostei dele, eu me lembro que eu conheci, se eu não me engano, com Cassiano Silva. Quando eu É, fui. o couro silver, ele tem uma pegada do Versatieros, né? Eu me lembro disso até hoje, eu gostei dele. Zaza, dei um blind no Natura K. Será que acertei? Ó, você que fala pra gente aí o que você achou, porque tem gente que gosta e tem gente que não gosta, tá? É aquele famoso ditado, né? Mas eu gosto, tá bom, ô Zaza? Eu gosto dele. O Aí, Fredão, um abraço aí pro Fred. ó. Fredão aí, ó. Tá o Ecos Alma aí na frente. Vamos lá, galera. Vamos ver, ó. Conheces algum perfume parecido com Valentina Blush? Amo esse perfume, mas saiu de linha. Eu senti com a Soraya Martins, mas eu não me lembro do aroma dele. A Soraya Martins, eu me lembro, eu tava junto com a Soraya Martins no dia que ela comprou o frasco dela. Eu tinha comprado a versão, como é a versão talcada? Como fala talcada em francês? Poudre. O Valentina Poudre, eu comprei, eu tenho, ele é bem estilo Hypnotic Poison. Mas o blush, eu não me lembro do cheiro, eu só lembro que a Soraya comprou, me mostrou, achei cheiroso, mas não tinha, não quis ter não ele, tá? A Ari perguntou quantas chances vocês dão a um perfume. Olha, várias. Várias. Tem perfumes que eu dou umas 4, 3 chances, depois de anos eu volto. É mais ou menos assim, você, Bruna? Então, se eu te falar, a primeira vez que eu senti o Sauvage DT, eu não gostei. Não gostei, falei, nossa, que isso, né? Não gostei. Aí na segunda vez, não gostei também, mas ficou meio assim na corda bamba. Aí na terceira vez eu provei ele, gostei. Aí na quarta vez que eu usei ele, eu falei, ah, eu Agora precisei dar umas 4 chances assim para de fato gostar dele. Na primeira vez eu não gostei, não. o Por Rafael isso que é Johnny. importante, né? A gente dar chances. É importante. Exatamente. Rafael Coelho falou: Johnny faz um top 10 de perfumes florais masculino. Meu querido, não tem como não, porque eu, não, eu só conheço dois. Praticamente o Fleur du Mal e o Reflections. Eu não tenho, nem se eu quisesse, eu teria como, porque eu só conheço dois. Aí o Isaac falou que sempre lembra de mim quando vê o Hypnotic Poison nas lojas. Ô, meu querido, obrigado aí, ó. Aí, ó. Bruna, fala mais do Amen Ultimate, o azulzinho. Eu tô querendo comprar esse. Foi a. Então, eu fiz uma resenha dele, né? Bem quando lançou, eu consegui uma amostra dele, coisa e tal, e fiz uma resenha dele no canal. Muito bom o perfume, muito bom. Assim, não gostei dele a ponto de querer ter o frasco na época, mas hoje em dia eu teria. É um perfume que vale a pena, assim, para você usar em clima ameno, frio, fica muito show de bola. Eu tô querendo comprar um. Eu vou ver lá com um carinha lá. Eu não tive nem tempo hoje para ver. Hoje eu não tive nem quase tempo a comer. Sério, gente. Eu também, pior que a gente Eu nem tava comeu numa bem. correria tão grande hoje. Tão, minha vida ultimamente está numa correria muito grande. Eu não tive tempo de tomar um café da tarde. Eu também Porque não. eu não tive. Eu tava conversando com a Bruna, ajeitando os negócios aqui, comendo bis. Eu falei, meu Deus, não comi nada. E antes de começar a live, tinha 3 pessoas me pedindo socorro aqui, né, Bruna? Dois amigos me Super. pedindo. Johnny, me ajuda aqui. Eu falei, não tem como ajudar, tô fazendo uma live agora. A gente tava entrando na live e tinha gente pedindo ajuda. Verdade. Eu falei, eu tô entrando na live agora daqui a 1 minuto, não tem nem como. Ai, meu Deus.
Aí meu pai inventou quando eu tava saindo de lavar carro, ó, jogando um monte de coisa em cima da gente. Vamos lá. Aqui, o Kenzo Air, eu senti o Kenzo Air uma vez, eu gostei dele. Queria ter, pena que foi descontinuado. Gostei do Kenzo Air. Se tiver um Ô, Johnny, contratipo. até agora a gente mostrou três só, né? Tá faltando dois da nossa lista, né? Não, eu já mostrei. Não, eu já mostrei quatro. Eu já mostrei Aimee, Aventus, Sauvage e o Code Absolute, só falta o último. É, então eu vou mostrar meu quarto, então, porque eu tô atrasada aqui. Vou falar de outro perfume, né, que eu escolhi aqui para mostrar para vocês, dos cinco de levar para a vida toda. É um perfume que infelizmente foi descontinuado, mas que eu amo ele de paixão, que é o 212 VIP Men Club Edition. Esse perfume aqui, gente, já tem resenha no canal para quem quiser assistir, e é um perfume que eu gosto dele demais. Ele tem uma nota de chocolate aqui nessa fragrância, que remete até como se fosse chocolate com lance de tutti-frutti. Só que não deixa ele muito infantil nem nada disso. Ele fica com aquele tom achicletado, achocolatado. É um perfume ideal, né, para você usar em saídas noturnas, balada, coisa e tal. É um perfume que eu gosto muito dele. Aí deixei para mostrar para vocês. Eu tô aqui. Você mora em que cidade? Eu moro em Itapemirim, Espírito Santo. E a Bruna mora em qual daí? Em Joinville? Floripa, Santa Floripa? Catarina. Ah, você mora em Santa Catarina. Você não mora. Eu achava. Ah, você mora em Santa Catarina. Eu achava que você morava no Rio Grande do Sul. Você é de Não. onde, Bruna? Você é de onde? Eu sou de São Paulo, São Paulo, capital. você não tem o sul. Ei, você não tem o sotaque do pessoal do sul, né? Você não tem. Aí eu tinha um amigo que era daí de Floripa, ele falava bem legal, eu gostava dele. O sotaque aqui de Floripa é muito engraçado. Eu adoro o sotaque do sul e o sotaque do nordeste. Eu amo o sotaque do sul e do nordeste. O É, eu Nordeste eu gosto bastante. gosto bastante. Vamos lá, vamos ver aqui, ó. Tchau. Vamos responder aqui. Onde está o super chat do. Ah, é, do Thiago, está aqui, ó. O que vocês acham do Coach for Men e L'Homme Ultime? O Coach for Men, eu gosto dele. É um perfume que eu acho básico, no bom sentido. É aquele perfume que você consegue usá-lo praticamente o ano todo. Você coloca uma roupa, vai para a rua, tem que resolver coisa na rua, quer ficar cheiroso. Ele é assim. E o L'Homme Ultime, eu não conhecia ainda. E você, Bruninha? Esse L'Homme Ultime é um dos que eu mais gosto dessa linha L'Homme de Yves Saint Laurent, cara. É um perfume muito gostoso, tem uma nota de rosa nessa fragrância. Ao mesmo tempo, ele é um perfume um pouco mais versátil. Não É um conheço. perfume que eu gosto bastante. Eu recomendo, né, para as pessoas que não conhecem, se tiver a oportunidade de sentir, é uma fragrância sensacional, cara. E o Coach, eu concordo com o Johnny, né, no que ele falou, é um perfume mais basicão mesmo. Mas bastante coringa, né? Bastante versátil aí, como se fosse o Bluff, o Sauvage, coisa e tal, pra você usar. Exatamente. Da linha Lom eu conheço o tradicional e acho que o nome é tipo intenso, eu acho que é o intenso que tem. Eu acho que é isso que fala. Ontem eu escondi o Aimee do marido. Ele estava usando todos os dias e enjoei. Muita coincidência falar dele. Ah, o marido de Fernanda Grilo adora só perfume forte. Fernanda sofre com ele. Aí, e aí, Reinaldo, tudo bem, meu queridão? Tudo bem? Aí, ó, o Deni gosta, ó, do Éden da Cacharel. Eu também gosto do Éden. Meu amigo também gosta. O melhor contratipo do Creed Aventus, na sua opinião, Bruna? Responde aí. Olha, eu gosto bastante do Aventis, da In The Box, apesar dele ser mais esfumaçadão, coisa e tal, eu gosto bastante dele, né? Depois a In The Box fez agora o New Aventis, que é uma versão um pouco menos esfumaçada, e importado, se você quiser investir um pouco mais, aí tem o Club de Nuit Intense, da Armaf, e o Lavender, né, de Aura Mine, que eu gosto bastante também. Isso, da Harama, muito bom. Aí, Roseli falou, comprei uma Maris, muito bom, não é? Ah, eu gosto muito. Aí, ó. Aqui, ó. O Prada Loma é um perfume fácil de se agradar para quem não conhece a nota de íris. Aí, a nota de íris é complicada. É bem amo e odeio. Para mim, o Prada Loma, ele tem um cheirinho meio que de. Eu falo no bom sentido que eu gosto. Quando eu sinto o Prada Loma, eu sinto um cheiro que me assemelha. Sabe quando você abre
A caixa de sabão em pó e cheira, assim, com sabão em pó Omo, alguma coisa assim, com toque gelado. É meio. Ai. Entendeu? É a O minha. meu gato aqui. Pega o Slash aqui, que ele tá a fim de fazer arte aqui. Tu vai aprontar na live. Ele quer pular aqui em cima das coisas e derrubar tudo aqui, safado. Aê. Deixa eu ver aqui, atualizou para a galera. Vamos ver aqui. Não, o Éden é só lembrar da Roberta Luna, de verdade mesmo. Olha quem está conosco aqui. O Fatos. Tudo bem, meu queridão? É, e o Norbert, um abraço aí para você, meu querido. Delri, você mudou seu nome, né? De onde terminou seu TCC? Cacá, cheirando os perfumes, lembrando os estudos. Minha querida, eu não terminei meu TCC, não. Falta. Ainda fala em TCC comigo, não, por favor. Johnny, ultimamente só sinto cheiro de álcool quando saio, mas muito álcool, altas borrifadas. Aí, Laventure, sem dúvida, o Sérgio falou dele. Eu também eu gosto muito, ó. Mandar um salve aí pro Japão, ó. Opa, um salve aí, um abraço. Cláudio só falou, ó, John, me entende muito bom. Aí, ó, o Leonardo falou que conversou com a Bruna hoje sobre o perfume da Parfum. E aí, Leonardo, um abraço. Aí, Sérgio, meu querido, Johnny, não sei como você não gostou do Blood Primeira. Cara, eu amei, são bom. Aí, a Bruna falou do. É isso que eu vou falar agora. Gente, dá chance para perfume. O meu perfume favorito da minha vida. Eu não gostei dele. Eu falei muito mal dele. Olha, eu acho que nos 10 primeiros vídeos do meu canal, eu falei mal desse meu perfume umas 5 vezes. Eu falava, gente, eu não sei como que todo mundo ama esse perfume. Eu não sei o que o pessoal vê de bom nesse perfume. Eu não sei o que o povo gosta desse perfume. E eu não queria saber. Aí eu fiquei tipo um ano da minha vida criticando ele. Aí um dia eu tava embarcado, era tipo assim, eu desembarcava antes quando trabalhava embarcado, a gente desembarcava numa quinta-feira e eu me lembro até hoje. Quando foi na quarta-feira à noite que a gente estava arrumando as malas, eu e meu amigo já tava arrumando a mala para desembarcar, né? Ele tava todo perfumado, ele tava todo perfumado, né? Aí eu falei, Pablo, você tá perfumado? Que perfume bom é esse que você tá usando? A ele, é o Bleu da Chanel, o Bleu. Aí eu, sério? Ele sim. Eu falei, mas o Bleu da Chanel não é um perfume bom assim, não. Você tem certeza? Não é outro perfume? Não, ele é, né? Eu falei, ah, pega o frasco para eu ver. Aí quando ele pegou o frasco, né? Aí eu fui abrir, peguei o perfume e vim, pô, borrifei. Quando eu senti o cheiro, eu falei, gente do céu, aonde que eu tava com a minha cabeça? Quando eu senti esse perfume, eu tinha sentido ele umas 3 vezes, que eu tinha odiado ele. Eu não tinha gostado. Sabe por quê? Porque na época que eu conheci o Blood Chanel, eu só gostava de perfume bomba. Só perfume, eu tava na fase de perfume bomba. E como o Blood Chanel não é um perfume bomba, eu não tinha gostado dele. Entendeu? Eu achava que para um perfume ser bom, ele tinha que ser bomba. E não. O perfume, para ser bom, ele tem que ser gostoso, né? E aí eu falei para ele assim, Pablo. Amanhã você vai me emprestar o seu perfume para desembarcar. Eu lembro disso até hoje. Daí, no dia que a gente estava desembarcando, eu peguei o perfume dele e fui e usei, eu desembarquei com o perfume dele. E eu me lembro que eu mandei na época um recado para Dani Galego. Eu falei: Dani Galego, quanto tá custando um Blood Chanel? Encomenda um para mim que eu quero esse perfume. Ela, de onde você tá doido? Eu falei: não, é sério. Ela falou, sério mesmo? Eu falei, sério. Ela, nossa, mas eu odeio esse perfume. Eu falei, não, odeio mais. E desde então, foi mais ou menos o quê? Acho que foi julho de 2015, de agosto, julho, agosto de 2015, eu comecei a amar o Blood Chanel. Esse já é o meu segundo frasco. E esse meu frasco é de 150 ml. Eu praticamente já usei quase 50 ml, né? Porque é só dividir ele em 3 vezes, né? 3 vezes de 50, ó. Eu praticamente já usei 45 ml desse frasco. Então, Eu, assim. infelizmente, eu ainda não me apaixonei, não, pelo Blood Ah, Chanel. eu me apaixonei por esse perfume. É o meu favorito
Cara, ele não fixa na minha pele. Nem o EDT, nem o EDP e nem o Sério? Parfum. Nossa, perfume fixa de boa na minha pele. Eu passo esse perfume, fico o dia inteiro perfumado. É na Adoro. minha pele é 4 a 5 horas de tchau. Sério, eu vou ter que dar uma passadinha aqui onde eu não passei perfume. Peraí. Deixa eu jogar no cabelo. Infelizmente. Não passei perfume no cabelo hoje, não. Aí O eu Johnny é muito. vou batizar aqui, passar no tupete, peraí. Meu Deus. Aí vocês falam, Johnny, pode passar perfume no cabelo? Pode, se você quiser, resseca o cabelo, mas eu corto o meu cabelo uma semana sim, uma semana não, então não dá problema nenhum, né? Fala aí, vocês usam perfume no cabelo? A mulherada que tem cabelo grande tem que tomar mais cuidado, tem que hidratar bem o cabelo para passar perfume. É, eu só não recomendo ninguém passar perfume no olho, nem na boca, nem no nariz. Eu não recomendo, é E nem ótimo. na parte de baixo, tá? A gente não passa perfume lá embaixo, tá? É, não pode passar perfume na mucosa, tá? Não pode, é proibido passar perfume na mucosa, tá? Mucosa é isso aqui, ó, pra galera, é isso, aqui dentro, aqui é a mucosa, então não pode passar. Senão vai pra sua corrente sanguínea, te envenena. Abraços para Johnny e Bruna, parabéns lá. Um abraço aí, Cris. Tudo de bom para você, meu amigo. Mesmo. Cris, meu querido, é isso aí. Aí. Deixa eu comentar. O Denis falou: falem do Éden da Caixa, eu amo. Fala, minha querida, também um perfumão. Gosto dele pra caramba. Eu vou apelar aqui para um chocolate aqui, porque eu tô com a fome, gente. Qual o melhor contratipo para vocês? Pode ser o que veio na mente. O que vem na minha mente é esse aqui, ó. Eu acho que o contratipo que eu mais gosto é o Alfa da Nuance. Era o El Patron, mas eu acho que tá o Alfa da Nuance. Eu, em um mês, eu usei um bocado dele. E você, Bruninha? Melhor contratipo, eu gosto muito do Lord in Town, da In The Box. Contratipo do Leighton. Ah, o Lord Tal. Aqui eu perguntou o Karl Lagerfeld feminino. Tens alguma indicação de perfume parecido? Não conheço ele. Eu, na verdade, não conheço os perfumes do Karl. Aqui, o Clarkson Pegasus, vocês curtem? Eu curto, só que o Pegasus é um perfume que eu não pagaria. Eu não. Se alguém me desse um frasco, eu teria ele, mas eu não desembolsaria nada. Eu já tô de boa. Eu acho que esses perfumes, o Colossus, o Gladius, tá tudo de boa, entendeu? Pra usar. Eu não gosto do Pegasus. Eu gosto, mas eu não amo. A verdade é que eu gosto do Pegasus, mas eu não amo ele. Na minha opinião, parfums de Marli tem perfumes bem melhores. Mas tem muita gente que gosta. Henrique perguntou como seria a definição da nota de íris e patchouli. A nota de íris, a íris, gente, ela é extraída, o óleo essencial, a partir da raiz, tá? Não é da flor. Tem gente que acha que é a flor. Não é. É a raiz da íris, tá? E ela tem uma nota atalcada, que lembra um cheiro meio que de maquiagem, pó, mais ou menos assim. E o patchouli, ele é uma nota mais amadeirada, que ele pode ter umas nuances aí canforadas, né? Verde, canforada, gelada, uma nuance terrosa. Depende de como o patchouli é trabalhado, tá bom? Então é esse que é o cheiro, tá? André, não sei de contratipo do Kenzo, não tem, ô Bruninha? Não conheço nenhum. Belém do Pará perfumada e Arte Finale tá aí. Vamos lá para a galera. Belém do Pará, um abraço para o pessoal de Belém do Pará. Atualizando aqui, tô perdido que atualizou bem bacana aqui, tá, gente? Vão ver. Elisane, qual o segredo para uma boa fixação? Os meus essenciais masculinos não fixam. O bom segredo para ter uma fixação. Primeiro, olha, se você já não tem uma pele boa, já é genética, né? Já vai do pH da sua pele, já começa por isso. Então é assim, igual tem gente que nasce e tem gente que não nasce. É A igual tem. dica que eu te dou, Elisângela, posso passar aqui Pode? para ela? Porque assim, Pode. a minha pele é uma pele péssima para perfume. Parece um escudo. Parece que o perfume ele bate na pele e ele volta. Ele não absorve. É um escudo, né? E o que ajuda bastante é tomar mais água, que é a hidratação, né?
água hidrata, então você tem que tomar mais água, hidratar muito bem a sua pele, seja no banho com óleo corporal, ou você criar o hábito de passar hidratante diariamente na pele. O que pode atrapalhar também se você faz uso de algum antibiótico, alguma coisa, ou se o pH da sua pele é muito ácido, ou se você tem muito ácido úrico, igual eu tenho, por exemplo, prata, para mim, a prata ela fica escura muito rápido. Isso é o ácido úrico, né? Então, assim, isso também interfere na fixação dos perfumes. Tem várias coisas, na né? Temperatura da sua cidade, enfim. Mas tem coisas que a gente pode fazer para melhorar, Eu né? acho Que que é beber mais água, hidratar a pele. hidratar por dentro e por fora. Eu acho que é uma das coisas. Exatamente. E deixa eu falar, gente, vocês sabem o que influencia a fixação do perfume? Geralmente, quem é fumante tende também a. Não são todos, mas o cigarro ele atrapalha na fixação do perfume também, tá? Quem é fumante, o cigarro ele atrapalha um pouco na fixação do perfume. E outra coisa, pessoa estressada. Quem tem muito negócio de estresse, fica liberando muitos hormônios no corpo, expelindo muita coisa no suor aí, porque a pessoa é estressada, geralmente quem é muito estressado, o perfume não tende a fixar tanto, tá? A questão hormonal também, né? Igual o Johnny falou, interfere muito mesmo. Tem até um vídeo no canal, para quem quiser, provavelmente no canal do Johnny também deve ter, dá uma É. olhada que é um vídeo que ajuda, né? Cinco coisas que ajudam o perfume fixar, exalar mais na sua pele. Pode ser que te ajude também. Eu vou com o Leiton, tá, o Alexandre? Eu também. Sem nem pensar. Gabriel, conhece o convidador para teste? Conheço Simone Sanches. Na descrição do vídeo tá o contato dela. Muito honesta, tá? Passar na roupa funciona? Marcele, funciona. Passar perfume na roupa ajuda. Ó, uma dica para vocês. Se vocês querem que o perfume exale mais, vocês passem na parte mais quente do corpo. Se vocês querem que ele exale mais, se você quer que o perfume fixe mais, passa na parte mais fria, tá? Que ele fica mais na nuca. Pode passar no cabelo quem quiser passar e na roupa. Só que na roupa eu falo, cuidado que perfume na roupa pode manchar, tá? Perfume pode. Aí você fala, ah, Johnny, ó, geralmente é um perfume que tem cor e roupa branca não combina. Aí você fala assim, ah, Johnny, mas o meu perfume, a roupa não era clara e o líquido era transparente e manchou. Alguma reação química, tá? Por isso que eu falo, eu passo perfume na roupa por conta própria, mas eu não recomendo ninguém passar, porque se você passar perfume na roupa, você pode manchar. E acredita, já manchei roupa já com perfume, já manchei umas roupas com perfume. Então eu Tem o falo. Lucas aqui, que a Thay acabou de me falar, que está perguntando sobre o meu Jux Sport, que está aqui um dos perfumes que tem aqui na minha prateleira. Gosto bastante dele, ele tem toda a versatilidade que nenhum outro Jux tem. Então, ele é um perfume muito versátil, ele tem uma nota que lembra melancia, né? Como se fosse uma melancia verde, a casca da melancia. Ele é bem fresco, bem gostoso. Eu estou até para fazer resenha dele, estou devendo, inclusive. Show de bola. Vamos lá, aqui, vamos descendo. Davis perguntou: vocês não usam Jequiti? Nossa, uso. Inclusive, essa semana eu estava mostrando Jequiti aqui. Eu uso, adoro o Jequiti. Não tenho tantos, mas o que eu tenho eu uso. Adoro o perfume da Xuxa. Vamos lá. Aqui, ó. Aí, ó. Usar perfumes e andar de moto. Pensa num cúmulo da ironia. O que Vai vocês embora, acham do Coach Platinum? Não conheço. eu gosto bastante dele. Tem uma nota de abacaxi, nota de camurça no Coach Platinum. É um perfume Eu lindo. gosto de abacaxi. Marcela falou: qual é o perfume mais caro da coleção de vocês? O meu Aventus. Nossa, nem lembro para falar agora assim rapidão. Só para Aí, pegar aqui. Bruninha, responde isso aí, ó. Roberta falou: ó, você sabe algum perfume que tem a mesma vibe do Dior Homme Cologne? Ah, eu e o Mostra. Johnny, a gente tava falando dele. Pega lá pra mim, o Dio Colombo. Eu tava falando com o Johnny, né? Que a gente gosta bastante do Dior Homme Cologne, só que é um perfume que tá com boatos aí que foi descontinuado, perfume caro, né?
e não fixa tanto na minha pele, né? O Dior Homme Cologne, apesar dele ser maravilhoso. E aí a nossa querida Parfum fez o contratipo desse perfume, né? E ficou simplesmente sensacional. Verdadeiro clone do perfume. Vou Nossa. tirar ele aqui para mostrar para quem não conhece. Eu já estou encomendando dois frascos já. Se a Bruna Esse falou. daqui é o frasco de 50 ml lá da Parfum. O Tem nome de dele é Dio Cologne. Você vai 100 ml. ficar doido, Johnny. Bruna, tem 100 ml? Tem 100 ml. Eu quero dois de 100. Eu não quero dois de 100. Eu quero tomar banho com esse perfume, tá? Pensa num perfume que é uma limonada gelada, gostosa. Que perfume bom, gente. Limão, assim, que lembra a casca do limão. Tem gente que fala que sente cheiro de picolé de limão nele, pra ele ter esse lado mais gelado. Eu acho. Nossa, é Aí, bom Bruno, demais. responde essa aí, ó. Perguntou se eu conheço White Musk for Men, da The Body Shop. Esse eu ainda não conheço. A The Body Shop, inclusive, tem coisas bem interessantes, né? Eu gosto da linha de cosméticos dele, de sabonete, sais de banho. Eu gosto bastante, mas perfume em si eu não conheço praticamente nada. Você conhece, John? Não, do Body Shop não, só de nome. Tá? Ah, aqueles anjos, abraço, minha querida. Ah, Emerson, já que você tocou no assunto que o Prada Homme tem cheiro de sabão Homo, existe algum contratipo dele? Ah, eu não conheço. Tem Contratipo. o Pride Long da In The Box. A In The Box fez contratipo dele? Tem. Que tô precisando dar um passeio melhor lá na In The Box. Tô precisando, porque eu não sabia, não. Bom Não saber. ficou muito similar, assim, tipo um Agora não. clone, mas atinge aí uns 70, 80% de similaridade. Ah, tá Quebra um bom. galho. Quebra um galho, né? Um Quebra, perfume quebra. para usar em qualquer situação. Eu indico o Versace Versense, tá? Aqui. Ei, Iba, tudo bem? Johnny, comprei o Blue Concept de acordo com o seu canal. Brother, o perfume horrível chegou ontem. Caraca, essa você me trollou forte. Não é ruim, não, tá, meu querido? Você tá com problema no seu olfato, porque ele não é ruim. Eu trolei, não. Não Esse eu trolei não conheço. nada. Eu já falei pra galera, um perfume de R$ 40 não vai esperar maravilhas num perfume de R$ 37. Deixei isso claro na resenha. Eu não falei para ninguém comprar. Eu mostrei o perfume, que era que o povo me pergunta dica. Deixar bem claro, tá? Vamos lá. Eternity masculino, não me lembro agora. Conhece, Bruna? Se eu não me engano, a Nuance tem, não tem, não? Que eu me lembro, não. Só feminino. A A nuance. Tera tem do Eternity masculino. Tá? Vamos ver aí. Aí, olha. Kátia, Johnny, você é demais. Ninguém fala dessa adversência, mas ele é demais. Concordo, Kátia, ele é demais mesmo. O que vocês acham do Versace Puom? Eu acho maravilhoso. Eu até falei com a Bruna que eu tava meio que em dúvida querendo colocar ele aqui nesse vídeo. Né? Verdade. Ele estaria no meu top 10. Não entrou no 5, entraria no top 10. Ô, Johnny, você já provou o Versus da In The Box, que lançou agora o contratipo do Versace Prom? Aí, ó. Eu coloquei resenha dele ontem, eu acho, no canal, antes de ontem. Um vídeo falando sobre ele, ficou top. Bruno já experimentou Animal Esporte? Eu gosto do Animal Esporte. Não é Eu um. tenho ele na coleção. Ele é bom, tá? Gosto dele também. Flávio Ontológio versus Puomo. Eu não tenho como dizer ainda porque eu não finalizei ainda a resenha do Versus. Eu só bato o martelo depois que eu faço o teste total, tá? Johnny, Bruno, o que vocês acham do Polo Red Rose? Seria bom para usar no trabalho em dias frios? Olha, eu não conheço esse Red Rush. Tinha gente que estava falando que ele era ruim. Eu senti ele só uma vez. Não lembro muito bem do cheiro. O que acham a respeito do performance do Thor? Não conheço o Thor da Tera. Nunca usei, Ah, o tá? Thor é uma bomba. Será que não é bom? É uma bomba da Tera, o Thor. Katia vai ganhar um de Lamblu de uma seguidora. O que vocês acham dele? Eu acho um perfume viciante. Ele não tem um desempenho maravilhoso, não é um perfumão, mas é aquele perfume que, quando eu borrifo ele, eu quero ficar cheirando. O perfume que a Katia tá falando é esse aqui, tá, gente? Pra galera não.
Não, é esse Se daqui, ó. for o feminino, eu gosto, é. Esse daqui, Por ó. isso daí é bom. Masculino, eu não gosto, não. Ele não é um perfumão, mas eu gosto muito do aroma dele. Eu conheci ele na casa da Soraya Martins. Gostei dele. Na época tinha encomendado até um decan, com a decanteria da Lá. Usei o decan inteiro e fiquei atrás desse perfume e consegui. É aquele perfume que eu falo, gente, não é perfumão. Ele beira uma água de chuchu, entre aspas, mas para mim o aroma é maravilhoso. É aquele perfume que você fala assim, meu Deus, quero ficar cheirando. E o que eu acho engraçado é que apesar dele ser suave, nas primeiras horas ele exala bem, tá? Ele exala bem nas primeiras horas. Assim, duas primeiras horas ele exala bem. É um perfume que eu gosto bastante. Esse aqui. Tá? Aqui. Hashtag não passa perfume nas mucosas. O Pedro Faria está perguntando ali como é que é? Bruna, explica aí, por favor, o que é cheiro de espirro. Pedro Paulo falou derrama tabu. Eu não tenho como derramar, não tenho mais tabu. Gente, não Meu Deus. adianta, ó, não adianta ninguém pedir para eu derramar tabu. O meu tabu acabou e eu não vou comprar mais. Eu não vou. Então, eu só vou ficar com o frasco vazio. Quando falar de tabu, então eu não tenho como derramar um frasco vazio. Então. Boa, Johnny, boa. Olha, Johnny, eu vou doar Blue Cons, porque é mais um monte de presente para você, mas você paga pelo menos o frete. Pode ser. Pode mandar, meu querido. Pode mandar. Ô, Riva. O Riva tá ali. Ô, Riva, dá uma chance para ele. Vai que você goste dele depois. Mas se você quiser me mandar, eu aceito, tá? Bruna, fala um pouco do Good Girl. Nossa, Good Girl, eu acho ele sensacional, né? Perfume com nota de cacau, fava tonka, baunilha, um perfume que eu falei anteriormente, né? Que é extremamente sedutor. A Thay adora, é um dos favoritos da Thay. É um perfume que não tem jeito. Ele agrada fácil, Good Girl. Ah. A Thay já tá falando ali. Ah, fala aí, Good Girl. Ah. Ah. A Flávia perguntou: vocês usam perfume para dormir? Geralmente, eu uso. Na verdade, eu não sou de muito, assim, no sentido de, ah, eu vou dormir, eu vou passar um perfume. Não, é porque eu geralmente eu sou de pessoa que eu passo perfume à noite, e principalmente depois do banho. E quando eu tomo, como eu tomo um banho antes de dormir, eu acabo passando perfume depois do banho. Mas já aconteceu sim de eu passar uns perfumes para dormir se eu tô assim. Porque sabe o que é o que me desanima de passar perfume para dormir? É porque eu sou daquele tipo de pessoa que eu bato na cama e durmo e pronto, acabou. Então eu não sinto o cheiro do perfume. Mas eu confesso que eu tenho mania de jogar perfume dentro do ar-condicionado antes de dormir. Entendeu? Aí eu fico sentindo o cheiro e quando eu acordo, o quarto ainda tá com cheiro. Agora eu tô aqui com o que eu tinha mostrado ontem. Olha lá, fala aí, o Bruno. Esse daqui a gente usa bastante para dormir, já tá até acabando. Esse daqui eu acho que é um frasco de 250 ml, né? É grande. 245 ml. Já olha só a quantidade que tá. A gente usa ele para dormir. Eu gosto de usar perfume mais fresco, com estrutura de colônia mesmo, perfume Eu já mais passei fresco para dormir, para mas não dormir. Eu não falo assim, ah, eu vou passar um perfume para dormir. Não. É aquele, eu geralmente eu tô com aquele perfume que eu uso à É. noite. Eu falei, né? Se eu Eu tomo um também. banho, eu vou tomar um banho antes de dormir. No pós-banho eu vou passar um perfume. É só assim. Gente, um perfume muito legal para quem gosta de passar perfume para dormir é esse daqui, ó. Esse aqui do Ateliê Gabarucci. Esse aqui é o Babies Lavandin. Ele tem aquele cheirinho gostoso. Ele é um perfume aromaterapêutico para quem gosta de passar, que quer dormir sentindo um cheirinho. Ele é bem bacana. Gostei muito. Ô, Johnny, vou te Ó. falar aqui que tá acabando a minha bateria Aham. antes da gente acabar a live. Pra E, ó. gente, falta o quinto perfume, né? Eu já mostrei o Bleu de Chanel. Ah, esse já mostrou. Era ele, Isso. então. O Então, meu quinto perfume é esse aqui, ó. O Paulo Blue. Polo Blue Gold Blend. Pra mim, o melhor flanker do Polo Blue, né? Um dos melhores perfumes aí da Ralph Lauren. Se você não conhece, meus amigos e minhas amigas, pensa num perfume que tem uma nota de incenso maravilhosa, nota de melão aqui nessa fragrância, notas cítricas.
É um perfume que eu amo. Amo de paixão esse perfume aqui, gente. Pra mim, super versátil, tanto pra usar de dia quanto de noite. Maravilhoso. Gente, eu achei tão bonito esses perfumes de bolsa, ó. Verdade, facilita bastante. Esse aqui é Você de facilita. lavanda. Gente, para quem quer uma dica de perfume para dormir, a Bruna falou, né, do perfume cítrico. E eu super indico perfume de lavanda, né? Porque lavanda é calmante, né? Verdade. Ô, Bruninho, então a gente vai ter que finalizar a live, né? Porque já tá acabando a bateria dela. Ô, Bruna, tem Tava alguma. com 90% e mesmo assim descarregou. Carregou. Ô, Bruninha, você tem alguma coisa para dizer para os inscritos aí? Nossa, eu queria agradecer demais, né, pela oportunidade, primeiramente, do Johnny, de ceder esse espaço no canal para a gente poder estar junto aqui hoje. E agradecer a todas as pessoas que também disponibilizaram um pouco do tempo para estar Sim. aqui com a gente, para bater esse papo, para conversar sobre perfumaria, que é uma coisa que a gente ama de paixão. Então, eu queria agradecer, né, pela presença e tudo mais, para quem sempre está lá no canal, deixando um like, né? Deixando um comentário, vindo conversar com a gente, gostando das nossas resenhas, das nossas dicas, tudo isso tem um valor imenso, né? Isso aí vale a pena o esforço, vale a pena o estresse, vale a pena as coisas que a gente passa nos bastidores, né? Pra gente Nossa. estar tá aí, mas tudo isso vale a pena, né? No fim das contas. Gente, vou falar aqui para a galera, antes de agradecer a Bruna. Talvez, eu não vou garantir, talvez hoje, mais tarde, depois que eu jantar, eu devo jantar agora, lá para, não sei, talvez lá para 11h30, meia-noite, talvez, não estou prometendo nada. Eu faço uma live lá no Instagram com os inscritos, tá? Ontem eu fiz uma live no Instagram com os inscritos, onde eu chamei a galera para aparecer na live comigo, tá? E muita gente apareceu, participou para conhecer os seguidores. Eu não vou prometer, mas pode ser que eu fique aí, tá? Quem tiver acordado, que for dormir mais tarde, né, por ser final de semana, fica aí antenados que pode ser que receba uma notificação aí de uma live minha no Instagram lá para meia-noite, mais ou menos assim. Não vou prometer nada, tá, gente? Mas quem sabe? Bom, eu queria agradecer a todos os seguidores que ficaram na nossa live, tá? Mostramos aí, obrigado por ter compartilhado as escolhas de vocês também, os cinco perfumes de vocês. Desculpa de não conseguir responder a todo mundo, porque a Bruna presenciou aqui, é meio que difícil. Porque eu aqui vai atualizando os negócios e depois de 100 mensagens já não dá para ler. Enquanto a gente responde uma mensagem, aparece umas 10. E aí vai assim, a gente tenta responder todo mundo, infelizmente não dá. Mas a gente faz o possível para conseguir responder o máximo que a gente pode, tá bom? Então eu queria agradecer a galera que poderia estar assistindo Netflix agora ou assistindo alguma desgraça na TV Globo, mas não tá, mas preferiu ficar aqui assistindo eu e a Bruna, né, nessa live marota, né, Bruna? Falamos de perfumes masculinos, femininos, nacionais, importados, tá bom? Queria agradecer muito a Bruninha, falei dela aí no começo, adorei. Ó, eu conheci a Bruna já tem mais já tem um tempinho já, né? Já tem mais de um ano, acho que conheço a Bruna, e é uma pessoa assim que eu gosto dela, muito gente boa, eu falo, ela sempre é nesse mesmo ritmo dela, sempre eu falo que é impossível você conversar com ela e tá de mau humor e não ficar de bom humor. Aquela pessoa que te acalma, te traz paz, te traz alegria, aquela pessoa que se você for bater papo com ela, você fica 3, 4, 5, 6, 10 horas conversando. Eu acho que a Bruna deve ser aquela ótima amiga para você ir para um barzinho, né? Ficar conversando, comendo petisco, demais. Ô, Bruna, minha Vou querida. comer aquele sushizinho. Para um restaurante japonês. Ô, Bruna, minha querida, muito obrigado por ter aparecido aí na live. Obrigado mesmo ter doado um tempo. Um beijo para você, para Eu que a Thay aí. agradeço. Oh, Agradeço de coração. não tem o que agradecer, não, minha querida, tá? Não tem o que agradecer. É um prazer. Eu agradeço todos os seguidores, tá, gente? E é isso aí. Um forte abraço a todos. Vejo vocês no próximo vídeo, né? Então, valeu, galera. Até mais aí. Valeu, um abraço aí.